esporte que vai começar. Essa é a minha mania, essa é a minha emoção, esse é meu grito de guerra, essa é minha paixão. Esse é meu time, essa é minha cor, essa é minha vida, esse é meu jogo, futebol. Da internet. Eu tô curtindo! A sua rádio favorita, Portal MT. Web Rádio Portal MT, a rádio de todas as torcidas. Atenção, senhores ouvintes, preparem seus corações para fortes emoções. Vai começar mais uma jornada esportiva. Entra em campo a equipe que bate um bolão quando o assunto é futebol. Vai rolar o show da emoção com a equipe Portal MT, que faz a alegria da galera. Equipe Portal MT nos esportes. Emoção a cada hora e em todo lugar. Web Rádio Portal MT. Já estamos pintando uma área para mais uma rodada do Campeonato Mato Grossense de Futebol. Em nome dos maiores anunciantes do Rádio Mato Grossense, estamos entrando em campo. A equipe linha de frente aqui na Web Rádio Portal MT. Estamos de volta aqui no Futebol Show para trazer as emoções do Campeonato Mato Grossense. Academia, Operário, Operário e Academia estarão correndo atrás da bola, torcedor do Brasil. Esta é a equipe linha de frente do Rádio Mato Grossense, ao lado de Ilsiomar, para abrir mais uma jornada esportiva. O meu pequeno abraço a toda a galera que está conosco em mais uma jornada esportiva. A equipe mais técnica do rádio brasileiro, no comando de Ilsiomar, a liderança que você consagrou. Males que encantam, seus males espantam. Torcedor do Brasil, obrigado pela grande audiência em todo Mato Grosso, por que não do Brasil? Estamos aqui abrindo mais uma jornada esportiva, galera. Jogo marcado para as 15 horas e 30 minutos aqui no estádio Lutero Lopes. Galera, União, ou melhor, a academia já está aqui no aquecimento. Voltando agora para os vestiários, mesmo acontecendo com a equipe do Operário, Chicote da Fronteira.
As equipes já estão de volta para os vestiários daqui a pouquinho para adentrar de vez. Aqui é o estádio Lutero Lopes, Academia Escalado, também equipe do Operário, em nome de Boca Esporte, a loja mais completa em artigos e materiais de Mato Grosso. Boca Esporte fica na rua Arnaldo Estevam, em frente à Caixa Econômica Federal, no centro de Rondonópolis. Também conosco, Brava Internet Conexões, que aproximam, fica na Avenida Rio Branco, no centro de Rondonópolis. Abraçando, quero mandar um abraço à secretária de Esportes, Ione Rodrigues, Daiane, e toda a equipe da secretaria. Alô, vereador Júnior Mendonça, presidente da Câmara Municipal, apoiando o esporte amador de Rondonópolis. Aquele abraço, galera. Já estamos aqui no Lutero Lopes, aqui do meu lado, o comentarista da Palavra Fácil, que sabe tudo do futebol mato-grossense e também do futebol brasileiro. Aquele abraço, torcedor, ele, pela vez primeira, é um carinho em especial, imenso trabalhar com você em mais uma jornada esportiva. Ilcimar, boa tarde! Boa tarde a você, Reinaldo Araújo, boa tarde a todos que estão ouvindo neste momento a nossa web rádio Portal MT pelo Facebook, também pelo YouTube, nas plataformas das Rádio Nets. Aquele abraço, estamos aqui para mais uma transmissão de jogos do Campeonato Mato Grossense. Desta vez, quartas de finais entre a equipe da Academia e a equipe do Operário, né? As equipes que já fizeram seus aquecimentos, já entraram para os vestiários, viu, Reinaldo? Beleza, tá aí pela vez primeira dando seu boa tarde, ele, o nosso comandante-chefe, Ilcimar Aranha, a equipe Mil Gols à frente. Rádio Esporte, Rede MT, com Nelson Farias, toda a Baixada Cuiabana, nosso carinho, nosso abraço, obrigado por estar conosco em mais uma jornada, uma transmissão esportiva para você, galera. Também conosco, Mundo Novo, tudo em frutas para atender o seu comércio, do amigo Fernando, grande abraço a você, toda a sua família. Rogério Importes, tudo em utilidades, Conjunto São José, em frente ao posto de saúde. Abraço, Rogério. Borracharia Bicicletaria JK, 96328944, Jardim Iguaçu, Rua da Felicidade, o amigo Antônio. Brasil Supercado, na São Sebastião 275, do amigo Osmar, o popular gordo. Aquele abraço, toda a rapaziada ouvindo e curtindo o futebol da Web Rádio Portal MT. Abraçando também o Raimundo no Jardim Atlântico. É gente que gosta, gente ligados aqui no futebol, o show da Web. Abraçando também o Pedro Paulo Vascaíno, sempre conosco em todas as nossas grandes jornadas esportivas. E o Cima, detalhe, informação, chamou, falou na Web. É, detalhe, informação, né? Já que você falou em abraço, eu quero mandar um abraço para os nossos torcedores, já estão aqui conectados nas nossas redes sociais, né? O Gerson Ramos tá falando aqui, ó, a Academia vai vencer por 3-0. E o Agmar Silva também aí, curtindo e ligadinho aqui na nossa transmissão. Lembrando, Reinaldo, que o Operário tem aí 14 títulos do Campeonato Mato Grossense, né? Disputou 44 competições estaduais, é lógico que contando com aquela, antes daquela divisão do estado de Mato Grosso, né? Porque o Mato Grosso era um só. Era um só. Aí em 1977, dividiu, né? Criou-se o Mato Grosso do Sul e Mato Grosso, né? Que muitos falam que nosso aqui, que é o Mato Grosso do Norte, mas criou o nosso estado, aí houve a divisão dos campeonatos. Mas até então são 44 competições que o Operário, ele disputa de Mato Grossense, né? E venceu aí 14 títulos. Já a Academia vai aí para seu segundo ano no Campeonato Mato Grossense profissional, né? Surgiu no ano de 2016, trabalhou muito com as bases, então o Capitão América aí praticamente é um caçulinha, né? Um caçulinha, mas que vem aí com igualdade para enfrentar hoje a equipe do Operário. Tá aí, galera, são detalhes e informações que checam aqui na Web. Aqui, se você é sempre bem-vindo na Web. Obrigado pela carona que me dá, obrigado pelo espaço, por estar conosco em mais uma jornada esportiva. Academia e a equipe do Operário praticamente já escalado e definido pelos treinadores, né, Ilcimar? As duas equipes já escaladas, mas antes disso quero mandar um abraço aqui para Angelina Costa, né, que está aqui no nosso canal do YouTube, tá falando, ó, temos jogador novo, o Carlos Henrique, lateral esquerdo, né?
possivelmente aí da equipe, né? Carlos Henrique, só já pegando a escalação aqui da equipe do Operário também, tá? Já preparando aqui, viu, Reinaldo? É, nós temos aqui na equipe do Operário o... É, o Carlos Henrique, né? Número 19, ele que está escalado aqui na equipe do Operário. Angelina, aquele abraço. Curta e compartilha aí a nossa transmissão aqui pelo Facebook, também pelo YouTube, ela que está aí torcendo para o Carlos Henrique, jogador da equipe do Operário, Reinaldo. E já definido, escalado, as equipes aqui do tanto o Operário quanto a equipe da Academia, mas vamos falar aqui dos nossos patrocinadores, já já vamos trazer a informação completa, a escalação dessas, das duas equipes. Beleza, galera, em nome de Boca Esporte, a loja mais completa em artigos... Materiais Esportivos de Mato Grosso. Boca Esporte fica na Arnaldo Estevão, em frente à Caixa Econômica Federal, no centro de Rondonópolis. Também conosco nesta jornada esportiva, Brava Internet, conexões que aproximam. Fica na Avenida Rio Branco, no centro de Rondonópolis. Também conosco, Mundo Novo, tudo em frutas para atender o seu comércio. Rogério Imports, tudo em utilidade no conjunto São José, em frente ao posto de saúde. Borracharia e Bicicletaria JK 963-28944, Jardim Iguaçu. Agora, tem algum favorito na sua opinião para essa praticamente decisão para a equipe do Academia, Yusimar? Olha, eu não vejo nenhum tipo de favorito hoje, né? Até porque são dois jogos. É, acabou a primeira fase naquela situação do time que perder. Ele tem a condição de recuperar os pontos na próxima partida. Agora não, né? São aí dois jogos de ida, e começa hoje aqui no estádio do Ter Lopes. A equipe do Operário terminou na terceira colocação do Campeonato Mato Grossense, aí com 15 pontos, e tem aí a vantagem de fazer seu jogo de volta em casa no estádio. Na verdade, não vai ser nem em casa, né? Era para ser no estádio Presidente Dutra, na verdade, Dito Souza, lá em Vazagrande, mas o jogo de volta será no estádio Presidente Dutra, o que não agradou aí a diretoria, a presidência aí da equipe do Operário, que esperava que esse jogo fosse lá. Mas informações nós ficamos sabendo que, como a TV vai transmitir esses dois jogos, né, o estádio Dito Souza tem ali uns postes à frente que atrapalha a visibilidade na hora de filmar os jogos, e assim levar o jogo lá para o estádio Dito Souza. O jogo de volta, torcedor, entre Academia e Operário. Operário e Academia será na próxima quarta-feira, às 15h30, onde você vai curtir aqui no Portal MT, na web rádio Portal MT, Reinaldo Araújo. Agora, esse é uma arbitragem já em campo, a arbitragem traz confiança já para essa partida, envolvendo a Academia e a equipe do Operário. Todos satisfeitos com a arbitragem para essa tarde aqui no Lutero Lopes? A arbitragem na primeira rodada do Campeonato Mato Grossense não teve tantos problemas. Houve sim algumas queixas, né? Houve erros, de fato. Até então a Federação Mato Grossense já tomou as suas providências em relação à equipe de arbitragem, aqueles que erraram e aqueles que acertaram estão sendo premiados nas escalações dos jogos das quartas de finais, com certeza semifinal e final. Mas não é preocupação, até porque o árbitro, ele, que é o Rafael Odílio, que vai conduzir a partida hoje, um árbitro muito experiente, já apitou vários jogos, né, tem aí em torno de 15 anos de Federação Mato Grossense, acostumado com jogos difíceis, e torcemos para que a arbitragem hoje, aí, juntamente com o Renan Angelim, e também ela que é a assistente, ela que é a Fernanda Kruger, né, que faça aí um bom trabalho, né, Reinaldo? Verdade, tá aí, lindo, né? Definido, escalado as duas equipes. Primeiro a Academia, né, Silmar? Primeiro a Academia, o time da casa. Definido, escalado a equipe da Academia, o Capitão América. Tá aí, galera, já por aqui. Então tá aí, definida e escalada a equipe do Capitão América, o caçulinha do Campeonato Mato Grossense. A Academia que vai aí com o goleiro número 1, Naldo. O número 2 vem aí com o lateral Henrique Gabriel.
Número 3, zagueiro Maranhão. 4, Churran. Número 5, lateral esquerdo. Número 6, lateral esquerdo, o Felipe. E essa é a defensiva da equipe da academia, né? Já repetindo aí com Naldo, Henrique, Gabriel, Maranhão, Churran e Felipe. E o meio-campo vem aí com o número 5, ele que é o Lucas. Número 7, Douglas Vargas. 8, Almer. E o número 10, Diego. Esse é o meio-campo que vem aí escalado pelo treinador Edilson Júnior. Só repetindo aí o meio-campo da equipe da academia. Vem aí com o número 5, Lucas. 7, Douglas Vargas. 8, Almer. E o número 10, Diego. E a dupla de ataque vem aí com o Douglas. Número 9 e 11, Jefferson Maranhense. Esse é o time titular que manda campo, o treinador da equipe da academia, Reinaldo. Tá aí, academia escalado, definido pelo técnico Edilson Júnior. Também a equipe do Operário escalado e definido por aqui. Nossa garra, o branco, nossa paz e nossa sorte, o verde simbolizando nossa esperança na grandeza do esporte. Então tá aí, abraçando a Anja Costa, toda a torcida lá da Baixada Cuiabana, a torcida do Operário. A equipe do Operário vem aí escalado com o goleiro número 1, Agenor. Número 2, o Cundê. 3, Ramon. Número 4, Alex Alves. 5, Matheus Barbosa. Número 6, Leonardo. 8, Vinícius. 9, David Batista. 10, Daniel. 77, Claudeci. E o 11, Gercinho. E, portanto, escalado aí pelo treinador Ariel Mamed, a equipe do Operário, que vem aí com o goleiro Agenor, lateral direito com o Cundê, e a dupla de zaga vem aí com o número 3, Ramon, 4, Alex Alves, e o lateral esquerdo, Leonardo. Meio campo da equipe do Operário vem aí com o número 5, Matheus Barbosa, número 8, Vinícius, número 10, Daniel, e o 77, Claudeci. Esse é o meio campo da equipe do Operário. E a dupla de ataque vem com David Batista, número 9, e ele que é o Gercinho, número 11. Esse é a dupla de ataque da equipe do Operário, que já está em campo, Reinaldo Araújo. Tá aí, galera, quase tudo pronto aqui no estádio Lutero Lopes. A bola vai rolar para a Academia Operário. Operário e Academia estarão correndo atrás da bola, torcedor do Brasil. A equipe da Academia tem Naldo, Henrique, Gabriel, Maranhão, Churran e Felipe. O meio campo tem Lucas, Douglas, Varga, 7, Almer, com a 8, Diego, com a 10, o ataque. O atacante homem-gol da equipe da Academia tem o Douglas com a 9, Jefferson Maranhense com a 11, a equipe do Operário de Várzea Grande tem o 12, Agenor, capitão da equipe, com a 2, Eduardo Cundê, 3, Ramon, 4, Alex Alves e Leonardo, lateral esquerdo com a meia dúzia. A bola vai rolar aqui no estádio Lutero Lopes. Matheus, 5, Barbosa, Venâncio, 8, 10, Daniel, 77, Claudeci, David, comandante de ataque, com a 9, e Gercinho, pelo setor canhoto, com a número 11. O árbitro da partida está ali tomando as últimas providências, o Rafael Odílio. E o Silmar? O trio de arbitragem aqui que vem com Rafael Odílio no comando da arbitragem, assistente número 1, Fernanda Krieger, assistente número 2, Gustavo Aníbal, e o quarto árbitro, Albert Antônio. Bola rolando, aqui é o tapete verde do Lutero Lopes. A equipe do Academia, bola tocada por ali, ficou com o jogador Douglas Varga, a bola espirrou, ficou com o goleirão Agenor da equipe do Operário, que já sai jogando aqui pela direita. Dominou por aqui o jogador Claudeci, correu, esse levantou pro campo de ataque, correu, tentou por ali o jogador Gercinho, na marcação Henrique, sai jogando Henrique, esse bateu pro campo
rápido, ataca a bola, fica com a equipe do Chicote da Fronteira, com o jogador que é Venâncio, limpou o lance, correu, levantamento da grande área, olha o perigo, correu, vai subir, subiu por aqui, o lateral esquerdo, Felipe, ganhou a parada no pé de ganhar a bola, fica com a equipe do Academia aqui pela esquerda, dominou, foi empurrado o jogador da equipe, o Jefferson Maranhense, foi empurrado, o juizão marcou a primeira falta do jogo aqui pelo setor esquerdo. Setor campo de defesa da equipe do Academia, que vai sair jogando ali pelo setor de defesa com o jogador que é Churran. Esse já vai bater o campo da juizão, conversa por ali, ele deu bola ao chão, favorecendo a equipe do Academia. Naldo já vem para a reposição, vai para a decolagem, correu 0-0, início de primeiro tempo, campeonato Mato Grossense de futebol, vai ser o goleiro Naldo, vai bater por campo de ataque, correu, pede para a colocação dos companheiro, correu o Naldo ali, segura um pouco, correu, já bateu por campo de ataque, vai subir por ali o jogador da equipe do Operário, subiu por ali, a bola fica com o Operariano, chegou por ali o jogador Alex Alves, ganhou a parada, tocou arremesso para a equipe do Operário, ela acabou desviando no jogador da equipe do Academia, lá vem o jogador que é Claudeci, para a cobrança, correu o Manuel, já cobrado, favorecendo a equipe do Operário, lá vem o 10 dele que é Daniel, dominou Daniel, lá vem a equipe do Academia, foi derrubado por aí o jogador do Academia, falta cobrada, rapidinho a bola foi rolada com o jogador que é Lucas, ele progrediu, tocou para Henrique lá na direita, dominou o Lucas aqui pelo meio, lá vem o jogador, tocou de pé em pé, vem trazendo com o jogador que é Diego, abriu aqui pela esquerda com ele, Felipe, lá vem Felipe, vamos nessa Felipe, ele tocou, meteu ali com o jogador que é Churran, esse deu um tapa, tocou para Almer, dominou Almer, esse para Maranhão, esse bateu pro campo de ataque, o zagueiro da equipe sentiu-se acossado por ali, apareceu o jogador da equipe do Operário, colocou Gersinho, colocou no gramado, lá vem o jogador lateral esquerdo, que é Leonardo, correu, se aventura, vem o campo de ataque, a bola foi tocada por ali, recuperada pela equipe do Academia, de pé em pé, lá vem a equipe do Academia, tocou para lá o jogador que é Almer, dominou ali pelo meio, correu, chegou o jogador do Operário, correu, conseguiu para não perdigar, a bola fica com o Chicote da Fronteira, com o lateral direito que é Eduardo Cundê, correu, tocou para o goleirão Agenor, este bateu para o campo de ataque, dominou por ali, meteu uma chapa nela, vem a equipe do Operário, do contra-golpe com o jogador que é Daniel, chegou Maranhão, ganhou uma parada lá atrás, vai jogando com a perna direita, correu, ele deu um tapa por aqui com o jogador que é Douglas Varga, foi empurrado por aí, o juizão marcou a falta, o Silmar. O juizão marcou a falta ali em cima do Douglas Vargas, aqui no setor esquerdo da equipe da Academia, né, chegou ali ele, o Claudeci, aí calçando aí o Douglas Vargas, né, o jogo tá parado, mas o que nós podemos observar agora é o sistema tático da equipe do Operário, viu? Vem fechadinho aí, praticamente aí com uma linha de 4, 5 no meio e apenas o número 9, né? Ele que é o David Batista ali na frente, tentando surpreender, jogando fechado a equipe do Operário. Pro outro lado, a equipe da Academia, né? Sempre tentando marcar esse meio campo, né? Um pouco meio congestionado, buscando aqui sempre o setor esquerdo, com o Felipe e horas também com o jogador número 7, o Vargas, né? Mas muito congestionado esse meio campo aqui da equipe do Operário, até porque o Operário ele é visitante, né? Então um empate aqui para decidir em casa é um bom negócio, apesar que, ao meu ver, não tem favorito, né, nessas duas partidas, né? O favorito é aquele que jogar melhor nos dois confrontos e garantir a vaga para a semifinal, até que a gente podemos observar também, Reinaldo, são as posturas táticas das duas equipes um pouco igual também. Então, dois jogos, né? Tá tudo igual até o momento. Passa quem fazer maior número de pontos. Verdade, sai jogando a equipe do Academia, aqui pro jogador que é ele, Douglas Vargas, que dominou, cochilou por ali, chegou o jogador do Operário, ele deu as costas, vai sair jogando, vantagem para a equipe, tentou por ali o Felipe, bola bateu por último no jogador operariano, o juiz marcou, tiro de volta pro Academia. É uma bobeira ali do Douglas Vargas, número 7 da equipe da Academia, que tentou sair jogando, né? Chegou ali o número 10, o Daniel da equipe do Operário, tomou a bola, foi para a linha de fundo, mas a bola saiu, né? Saiu ali, é tiro de meta para a favor da equipe da Academia, abraçando aí o nosso grande amigo Nelson Farias, da equipe Mil Gols à Frente, da rádio Esporte na Rede MT, lá na Baixada Cuiabana, retransmitindo a partida. Aquele abraço!
A bola fica aqui no setor defensivo com o jogador de Kaine. Lateral esquerdo, Felipe. Esse atrasou para o goleirão Naldo. Este bateu por campo de ataque. Escorou de cabeça o jogador Ramon da equipe do Operário. A bola ficou com a equipe do Operário. Jogador que é Venâncio. Abriu pela esquerda. Tem um corredor aberto. Leonardo correu. Pode levantamento. Correu. Bateu por baixo. A bola bateu no jogador da equipe do Academia. No Almer por ali. Arremesso para o chicote da fronteira. Em nome de Boca Esporte. A loja mais completa em artigos, materiais esportivos de Mato Grosso. Boca Esporte fica na Arnaldo Esteves, em frente à Caixa Econômica Federal, galera. Aqui você não fica parado no lance. Anote comigo o tempo e placar no Lutero Lopes. Aqui são decorridos, galera, 5 gravado no primeiro tempo. Tá lá no placar, Academia 0-0 pro Operário de Várzea Grande. A bola foi tocada, escapuliu por ele o jogador Gercinho da equipe do Operário, pra lá, pra cá, em cima do jogador que é Maranhão, não deu bote, correu, a bola foi tocada pra grande área, vai correr mais do que ele, a bola acabou saindo em tiro de volta para o Academia, Isimar. É, lá pelo setor esquerdo chegou o Gercinho, né, cruzando dentro da grande área aqui da Academia, mas foi muito forte o cruzamento, a bola saiu lá pela linha de fundo, é tiro de meta onde o goleiro Naldo vai cobrar. Reinaldo Araújo, 0-0 aqui no estádio Lutero Lopes, Campeonato Mato Grossense, quartas de finais, jogos de ida. Tá aí, quartas e finais, jogos de ida, é a primeira aqui no Lutero Lopes, depois o Academia vai a Cuiabá enfrentar o próprio Operário, é lá e cá, torcedor brasileiro, uma das vagas vai embora, a bola foi tocada por aqui, empurrado jogador da equipe do Operário, o juiz já marcou a falta, favorecendo a equipe do Operário, foi empurrado o atacante David Batista por ali, a bola fica com a equipe do Chicote, da fronteira, o jogador que é Venâncio, esse correu, abriu lá pela esquerda com os zagueiros Alex Alves, esse foi tocado ali pelo meio para Gercinho, se mexe bastante a equipe do Operário, a bola fica com a equipe do Academia, com o jogador que é Felipe, dominou Felipe aqui pelo setor esquerdo, pede a colocação dos companheiros, a bola foi tocada aqui na minha cancha com o jogador que é ele, o número 8 que é ele, Almer tentou por ali, o juizão, a bola ficou de graça, foi empurrado o zagueiro do Operário e o juizão marcou a falta, favorecendo a equipe do Operário de Várzea Grande, início de primeiro tempo, qual a avaliação que você faz nesse primeiro 5 minutos de partida, neste primeiro tempo em cima? A avaliação é que a equipe do Operário um pouco já mais fechada aqui no meio, né? Praticamente ali jogando aqui com 5 homens no meio, quando vai fazer a parte defensiva e chegando com 3 homens de frente quando é no ataque, Reinaldo. Mas assim, um pouco mais à frente, pressionando a saída de bola da equipe da Academia, é assim postou o treinador Ariel Mamed da equipe do Operário. Por outro lado, a Academia tenta se desvencilhar dessa marcação muito forte e tenta aí sair com essa bola mais redonda, né? Tanto é que uma dessas inserções da marcação de saída de bola do Operário contra a equipe da Academia foi o jogador Vargas, tentou jogando, mas logo aos 5 minutos, o jogador, o número 9 ali, ele que é o David Batista, levou a bola para dentro da área, mas não conseguiu concluir em gol. Isso reflete a pressão que, no momento, na saída de bola, exerce a equipe do Operário. A Academia tem que ter essa tranquilidade, assimilar logo de início, nesse momento, essa marcação com 3 homens de frente na saída de bola, né? Tentar colocar essa bola com mais qualidade aqui pelo meio, tanto você pode, na equipe do Academia, tanto saindo a bola ali pelo Almer, outra vez pelo Douglas Vargas e também pelo Diego. São 3 jogadores de qualidade que tem, mas jogadores estes que estão bem marcados da equipe da Academia, assim o Ariel Mamed possivelmente observou esses atletas, né, e colocou uma marcação mais específica em cima, né? Então essa é a tônica do jogo no momento, né? 0-0 aqui, a Academia tenta sair para o jogo, mas o Operário um pouco mais postado à frente, pressionando essa saída de bola da equipe do Capitão América, ainda. Aí, galera, jogo estudado, um jogo de muita paciência aqui no estádio Lutero Lopes. Foi tocado com o jogador Henrique Gabriel. Este atrasa mais para o zagueiro Kaine Maranhão. Vai sair o xerifão da equipe da Academia. Este meteu para Tchurran. Tem um espaço aberto por aqui. Tocou, meteu aqui com o jogador Felipe. Dominou com a perna esquerda, o pequenininho. Jogador da equipe da Academia lentamente vem procurando espaço por aqui. Jogador que é Lucas abriu para Henrique lá pela direita. Correu Henrique, meteu aqui no meio. Dominou bonito o jogador aquele Jefferson Maranhão por ali, foi derrubado. Juizão marcou a falta para a equipe do Academia lá pela direita, Silmar. É,
O Jefferson Maranhão recebeu na intermediária, bola de costa, né? Chegou ali o número 5 da equipe do Matheus Barbosa, da equipe do Operário, marcando falta. Lembrando que, falando de Jefferson Maranhão, é o artilheiro da equipe da Academia, né, nesse campeonato mato-grossense, com 3 gols, tá? Então, ele é um jogador que chuta muito bem com a perna esquerda, né? Então, não pode dar espaço ali na intermediária, que uma dessas aí, escapada, ele pode fazer o gol aí com a perna poderosa, como diz, né? Aquele chute forte que ele tem aí, que é o forte, é os 3 gols que ele marcou aqui pela equipe da Academia. Tá aí, bola, bloqueia, a bola não para, o torcedor, a bola ficou, a equipe do Operário, Leonardo correu, vem por ali, a bola foi tocada ali pelo meio, o jogador em Gercinho, dominou o Gercinho, meteu o Leonardo, a bola bateu no costado, chega por ali o jogador Lucas, tocou nela, por último, anote comigo, galera, tampa e placar aqui no Lutero Lopes. Corridos aqui, 10 Gravatinho no primeiro tempo, tá lá 0 Academia, 0 Operário de Várzea Grande. Em nome de Boca Esporte, a loja mais completa em artigos e materiais esportivos do Mato Grosso. Brava Internet também conosco nesta jornada esportiva. A bola foi tocada por aqui com a equipe da Academia, foi empurrado o número 10 do Operário, Daniel. O juizão marcou a falta aqui pela direita. O Academia vem, a equipe do Operário pressiona e recupera a posse de bola, Wilson. Realmente, né? Chegou ali pressionando o jogador Felipe sobre o jogador da equipe do Operário, ele que era ali, que vinha ali o número 6, Leonardo, né? Foi falta marcada aqui pelo setor direito da equipe do Operário, vai chuveirar lá na área, né? Bola aérea, né? O drone vai subir lá na área do goleiro Naldo. Falta a favor da equipe do Operário. Lá vem o Operário, Ramon Alex Alves dentro da grande área, os grandalhões, zagueiro do Operário. Prepara para o jogador que é Leonardo, lateral esquerdo, correu, bateu forte. Aparece por ali o lateral esquerdo, Felipe. Ganha a parada, a bola fica com a equipe do Operário. Este bateu para o campo de ataque, a bola vai sair lá pela esquerda em tiro de volta para a equipe do Academia, equipe mil gols à frente, Rádio Esporte na Rede MT, Nelson Farias, toda a Baixada Cuiabana, o nosso carinho, nosso abraço, obrigado pelo carinho da audiência, por estar conosco em mais uma jornada esportiva em cadeia, o nosso carinho, a bola foi tocada por aqui com a equipe do Academia, o jogador que é Maranhão, correu, tocou para Lucas ali no meio campo, correu na garganta do ciclo central, a bola foi tocada com o zagueiro que é Tchurran, vai sair, ele bateu, tocou para Felipinho, nas costas do jogador operariano, que era o Claudeci, foi empurrado, o juizão vai marcar o falta ou escanteio? Falta a favor, né? Chegou ali com muita velocidade para o setor esquerdo, o número 6 da equipe do Academia, o Felipe, né? O Claudeci foi na marcação, mas fez falta, então é falta ali, praticamente um mini escanteio aqui pelo setor esquerdo da Academia, falta perigosíssima aí para o goleiro Agenor, que estreia hoje com a camisa do Operário, viu? Beleza, galera, tá chiando por ele os jogadores do Operário, se valisse alguma coisa, Sonrisal não morreria afogado em cima. Exatamente, né, reclamou muito ali a defensiva da equipe do Operário, principalmente o Claudeci que fez essa falta, né, mas o árbitro Rafael Odílio não quis nem saber de conversa, marcou a falta e tá ele ali, né, ele, Daniel, que, 10. Daniel 10 da equipe, na verdade do número 10 da equipe, o Diego da equipe do Academia para cruzar na área ali do Operário. Lá vem Diego para a cobrança, as esperanças da equipe da Academia, correu, bateu, aparece por ali na cara da bola o Agenor, goleiro da equipe do Operário, a bola choca com o jogador que é Gercinho, desceu pela esquerda, foi derrubado, o juizão marcou a falta pro Operário, lá pela esquerda, já cobrado, tem pressa a equipe do Operário, a bola foi tocada com o jogador que é Venício, por ali a bola foi tocada aqui pela direita, dominou Eduardo Cundê, se atrasa mais pro goleirão que é Agenor, este já saiu jogando a pressão da equipe do Academia, correu, bateu pro campo de ataque, goleirão Agenor do Operário, a bola ficou quicando ali pelo alto, chegou empurrando o jogador do Operário, o Leonardo ficou, o juizão marcou a falta pra equipe operariana, galera.
galera. Boca Esporte é a loja mais completa em artigos e materiais esportivos do Mato Grosso. Boca Esporte fica na Arnaldo Estevão, em frente à Caixa Econômica Federal. Sai jogando a equipe do Operário aqui pela direita do jogador, que é Eduardo. Correu Eduardo, já bateu pro campo de ataque. Vai chegar por ali o zagueirão, que é Tchurran, da equipe do Academia. Não pode brincar por ali. Correu ali, saiu jogando perigosamente com o Lucas ali pelo meio. Jogador Felipe já recebeu, lateral esquerdo da equipe do Academia. Esse pra Tchurran, correu, dominou. Por ali o jogador Tchurran, pressionado pelo jogador do Operário, foi empurrado e o juizão marcou a falta do atacante sobre o defensor da equipe do Academia. Também conosco o Mundo Novo, tudo em frutas para atender o seu comércio do amigo Fernando, aquele abraço. Também conosco o Rogério Importe, tudo em utilidade no conjunto São José, em frente ao posto de saúde. Borracharia Biscoiteria JK 963289-44. Vai descendo a equipe da Academia. Vem saindo ali com o jogador, que é Lucas, e trocou para o Henrique. Henrique Gabriel correu, dominou, dou uma tocada aqui com o zagueirão da equipe da Academia. Está jogando ali o Maranhão. Correu para lá, para cá, bola tocada lá pelo meio. Acabou-se Jefferson Maranhense tocando ela por último. O juizão marcou arremesso para a equipe do Academia, lá pelo setor direito. Já vem Henrique Gabriel para a cobrança. Correu manual. Anote comigo, galera, daqui a pouquinho o tempo de jogo aqui no Lutero Lopes para você, galera. Bola foi tocada, o jogador Felipe ficou no meio do caminho. A bola fica com a equipe do Academia. Roubou, tem um boqueirão aberto aqui pela esquerda. Pode centrar da grande área. Pediu a colocação dos companheiros. Dominou ali por ali o jogador, que é Almer. Tentou uma tabela pelo meio. Foi antecipada pelo jogador da equipe do Operário, que está jogando o Claudeci pelo meio. Roubou a equipe da Academia, correu, bateu forte. A bola saiu enviesada por ele, não pegou bem na bola, Ircimar. É, não pegou bem, né? O Claudeci perdeu essa bola aqui no meio da equipe do Operário. Chegou ali o número 10 da equipe da Academia, ele que é o Diego. Roubou essa bola e tocou para ele, quem? Jefferson Maranhão, da intermediária, chutou forte. E a bola foi pela a linha de fundo, tiro de meta a favor da equipe do Operário. Como eu falo, não pode deixar esse espaço para o Jefferson Maranhense, que ele bate muito bem da bola ali na intermediária. Inclusive os 3 gols que ele fez pela equipe da Academia, ele que é o artilheiro, fez os gols dessa forma aí, com chute fora da área. Lá vem o Agenor, capitão, já bateu pro campo de ataque, a bola bateu no costado do jogador do Operário. Anote comigo, galera, tempo e placar aqui no Lutero Lopes. No tic-tac da hora, no toque-toque da bola, anote comigo, galera, tempo e placar no Lutero Lopes. São decorridos 17 gravadinho no primeiro tempo. Tá lá no placar, Academia 0-0 pro Operário. Este é o Campeonato Mato Grossense de Futebol, em nome de Boca Esporte, a loja mais completa em artigos esportivos de Mato Grosso. Boca Esporte, na Arnaldo Estevam, em frente à Caixa Econômica Federal. Também conosco, Brava Interconexões. Brava Internet, conexões que aproximam. Fica na Avenida Rio Branco, no centro de Rondonópolis. Aqui a bola não para, o jogador que é Lucas do Academia, correu, prende bola tocada com o jogador que é Henrique lá pela direita. Boa tabela, tentou por ali, a bola acabou, ficou curto para ele o campo, a bola acabou saindo em arremesso para a equipe do Operário. Leonardo já põe a bola em jogo, correu, tocou a bola, agasalhou no peito, correu, a bola fica com a equipe do Academia, tocada ali pelo meu jogador que é Almer, abriu aqui pela esquerda, lá veio o lateral esquerdo com o Felipe, tentou por ali, segurou, prende bola, correu, procurou a colocação dos companheiros, a bola ficou com o Homer, mais atrás ainda para Tchurran, pressão do Operário, vem marcar no próprio campo da equipe da Academia, a bola com o jogador que é Maranhão, este bateu pro campo de ataque, chegou por ali o zagueirão Alex Alves, ganhou para a equipe do Operário, Gersinho já dominou por ali, pediu o toque por aí, houve o toque em cima. O Gersinho, né, número 11 da equipe do Operário, tentou dominar a bola ali, né? Mas a bola tocou no seu braço, o árbitro, ele que é o Rafael Odilo, estava muito em cima do lance e assinalou aí falta a favor da equipe da Academia no setor defensivo pelo lado direito. Maranhão na bola para fazer a cobrança.
Marão já tocou mais atrás pro goleirão Naldos, vai bater, vai decolar pro campo de ataque, correu, procurou a colocação dos companheiros, bola batida pro campo de ataque, mas chegou por ali o zagueirão da equipe do Operário, Alex Alves, ganhou a parada, a bola fica com o atacante Operarião, David Batista, abriu lá pela esquerda, lá vem Leonardo, esse pra Gercinho, se movimenta a equipe do Operário, esse pra Leonardo, levantamento da grande área, aparece Maranhão, ganhou a parada, a bola fica com a equipe do Acadêmico, o jogador que é Lucas, ganhou a parada, a bola foi tocada com ele, Henrique lá pela esquerda, dominou por ali o jogador Gerson Maranhense, correu a bola girada de um lado pro outro, abriu o chapô bonito, a bola ficou por aqui, tem uma avenida por aqui, adiantou demais, perdeu a posse de bola, a equipe do Academia já recupera com o jogador que é o número 8, o Almer, dominou por ali com a perna esquerda, toca, troca figurinhas aqui na garganta do círculo central, bola jogador que é Douglas, dominou pra Diego, a bola ficou com o jogador da equipe do Operário, recupera, fica com o zagueirão da equipe que é ele, Tchurran vai sair jogando, jogou com ali lá pela direita com o jogador que é Maranhão, esse com o jogador Henrique Gabriel com a perna direita vai atrasar mais ainda, tocou ali com o jogador que é Maranhão, vem trozando, trocando figurinhas aqui na meia cancha com Almer, abriu lá pela esquerda, já veio com o jogador que é Douglas, dominou por ali, levantamento por aqui, tocou de um lado pro outro com Douglas Wagner, pode dominar, se dominar leva o perigo, correu pra cima dele, viu o jogador do Operário na marcação, que é ele, o jogador Claudeci, bola tocada aqui com o lateral esquerdo, que é Felipe, dominou o Felipe, correu, tocou mais atrás pro jogador que é Tchurran, vem trocando aqui, figurinhas aonde divide o gramado, aqui na garganta do círculo central para Henrique Gabriel, lá pela direita, dominou, tocou o jogador que é Maranhão, jogo estudado, jogo catimbado aqui no Lutero Lopes, correu, tocou mais atrás ainda, com o goleirão que é Naldo, vai só jogando pra equipe da Academia, este bateu pro campo de ataque, sentiu acusado por ele, vai jogador Alex subiu de cabeça, a bola fica com a equipe da Academia, arranca por ali o jogador Douglas Varga, tem uma avenida, correu, tentou um penteado por ali, o juizão marcou, tiro de volta em cima. Volta, né, o Vargas levou aqui pelo setor esquerdo, tentou adentrar dentro da grande área da equipe do Operário, mas chegou ali a defensiva do Operário, dividindo essa bola, né, a bola por último tocou no Vargas, o árbitro ele, que é o Rafael Odílio, marcou tiro de meta a favor da equipe do Operário, o goleiro Agenor, ele que já passou pela equipe do Internacional, está estreando hoje na equipe do Operário, vai fazer a cobrança. E não tem pressa nenhuma para fazer essa cobrança, hein, Reinaldo? Tem, né? Cozinhando o galo ali para danar também, né, Simar? É, até mesmo o esquema tático que o Ariel Mamed montou para esse jogo de hoje, né, um time muito fechado, principalmente no meio campo, né, muito congestionado, e segurando aqui os seus laterais, né, tanto aí como o Eduardo, também o Leonardo, esperando a Academia no seu campo de defesa. Tá aí, chegou por ali, deu o corpo o jogador que é ele, Maranhão, ganhou a parada, tocou pro jogador que é Lucas, tem uma avenida, correu a bola tocada aqui pela esquerda, se dominar, leva o perigo, correu, lá veio o jogador Douglas Vargas, pra cima dele, a bola foi caindo na sua marcação, veio Eduardo por ali, o Eduardo Conde correu, bateu, a bola fica com a equipe do Operário, que sai jogando aqui pelo meio com o jogador Vinícius, a bola foi tocada com o Vinícius, deu as costas pro jogador da equipe do Academia, pra lá, pra cá, a bola tocada pro campo de ataque, chegou por ali, o Tchurran, bola fica com a equipe do Operário, dominou Daniel, correu, tem o meio campo, tá aberto, a Academia volta todos na marcação por ele, jogador Henrique, lá vem o Leonardo, levantamento da grande área, o perigo, subiu, a bola saiu, levando o perigo, atacante do Operário David Batista, numa bola venenosa por aí, Osimar. É, insistindo pelo setor esquerdo ali, a equipe do Operário novamente, né? O Leonardo cruzou e subiu muito bem ali, o número 9, o David Batista, cabeceou, mas rente aí o travessão, viu? Quase chega aí a equipe do Operário com o número 9, o atacante David Batista, Reinaldo. Só observando também que aquele setor esquerdo ali, o Operário vem gostando, né? A terceira descida pelo setor esquerdo, no contra-ataque ali, cruzando dentro dessa área. Então, tem que segurar um pouco aquele lado lá da equipe do Operário, o treinador, o Edilson Júnior, da equipe da Academia. Tá aí, galera, o Operário chegando pela primeira vez com perigo, a meta do goleiro Naldo, a bola foi batida pro campo de ataque, chegou por ali o jogador Alex Alves, deu um tapa nela, acabou saindo lá pela direita, vem ele, Henrique Gabriel para a cobrança, põe a bola foi tocada com o jogador Douglas, dominou por aqui o jogador Almir ali pelo meio, abriu aqui pelo meio, correu, dominou bonito o jogador que é Douglas Varga, bateu! Espalma o goleirão da equipe do Operário!
Laica responde a equipe do Academia num grande momento da equipe do Academia, Silmar. É, recebeu essa bola aqui na intermediária do Douglas Vargas, né? Ele olhou pro gol e chutou um tirambaço. Mas a Genor, goleiro da equipe do Operário, fez uma bela defesa, o que seria o primeiro gol da equipe da Academia. A bola foi para o escanteio, já está ele lá na bola. O número 10, Diego, para cobrar o escanteio a favor da Academia. Vai chegando a Academia. Lá vem Diego para a cobrança, 10 às costas, correu levantamento na grande área, correu, vai subir, subiu, Tchurran. Olha a bola, batida desviada pela equipe do Operário. Jogador que é Gersinho, apanha o rebote por ali, foi empurrado por ali, já perdeu a posse de bola, lá vem o jogador dele. O Jefferson Maranhense correu, a bola fica com a equipe da Academia. Bola tocada mais atrás com o Henrique por ali. O Academia pressiona, vem com pressão total, vem pra cima da equipe do Operário. Se retrai um pouco agora sim. Tchurran correu, sentiu. A bola foi tocada aqui pelo setor defensivo. Dominou por ali o jogador Almer. Ali pelo meio, mais atrás com o jogador que é Maranhão. Esse pra Douglas de pé em pé. Vem chegando a equipe do Academia. Tocada com o jogador que é Maranhão. Lá vem o capitão da equipe do Academia. Bola tocada com Almer ali pelo meio, tentou por ali, dominou Diego por ali, a bola foi tocada pela esquerda, tentou uma chapa por ali, o jogador da equipe do Academia, não virou em nada, o juizão marcou apenas tiro de volta para o Operário. Anote comigo, galera, tampo e placar aqui no Lutero Lopes. Tic-tac da hora no toque-toque de bola. Anote comigo, galera. Tampa e placar aqui no Lutero Lopes. Campeonato Mato Grossense 25, gravado no primeiro tempo. Tá lá no placar. 0 Academia, 0 para a equipe do Operário. Aqui você não fica parado, torcedor do Brasil. Algum detalhe por aí, Silmar? É. Chamou, tem que falar na web. É, chamou, tem que falar, né? Nós temos que falar aí a razão do nosso, da nossa transmissão, né? Os nossos torcedores. E ele tá aí, ó, o Sérgio, grande parceiro aí de trabalho, né? Ele que é funcionário público municipal também, tá falando, ó, estamos curtindo a transmissão e torcendo pela Academia. Sérgio Vigilante da Escola Dercy, né? Grande companheiro de trabalho aí. Muito obrigado, viu, Sérgio, pela audiência. A Vaniel Amâncio tá falando, ó, os dois melhores de Mato Grosso, hein? Olha só, Reinaldo, nós somos os melhores. Muito obrigado, Vaniel Amâncio. Nós temos aqui também, viu, Eduardo Costa, tá falando, ó, Carlos Henrique subiu junto. É, que é o jogador lateral da equipe do. Lateral da equipe do Operário. Tá? Leonardo, né? Não, não. Carlos Henrique, ah, tá, isso, que está no isso, banco. Ele verdade. Tá falando aqui, ó. Subiu junto a Portuguesa para a Série A1, que foi o ano passado, a portuguesinha, né? E esporte, isso. Exatamente. Aí tá falando aqui, ó. É, pela base do Atlético do Corinthians. Ele que passou pela base do Atlético do Corinthians e subiu junto aí com a equipe da Portuguesa. Não que ele jogou, né? Mas ele foi. Tanto a portuguesinha o ano passado subiu para a Série A1 do Paulistão. E também tá a base do Corinthians, que ele tá falando aqui, ó. Cauã Amorim tá falando, Operário Ceov para cima. A Angelita aqui tá falando, alô Araraquara, estamos na audiência. E falando também o pessoal aqui do nosso Facebook, né? Não podemos deixar de mandar um alô para o Gerson Ramos. Mandar um alô aí também para o Agmar Silva e o Genésio Sávio, que está curtindo a transmissão lá na cidade de Cuiabá. Alô Nelson Farias da Web Rádio. É, Esporte na Rede MT, aquele abraço. Aí galera, obrigado pelo carinho da audiência, uma falta mais dura por ali, mas o Felipe, eu achei que ele foi na bola, hein, Silmar? É, uma falta dura aqui no setor direito, já praticamente no meio campo, né? O Almer chegou dividindo a bola com o jogador Felipe da equipe da Academia. Na verdade, o jogador foi o Felipe, né, que chegou duro ali no jogador da equipe do Operário, o número 10, o Daniel, que sentiu muito forte, né? Houve um entreveiro por aqui, né? Umas trocas de carinhos entre os jogadores, chegou o árbitro para apaziguar. Então tá aí, falta a favor da equipe do Operário, 0-0, Campeonato Mato Grossense, quartas de finais aqui no estádio Lutero Lopes. Jogo é bom, jogo é agradabilíssimo, torcedor do Brasil. Bola tocada aqui pelo jogador que é Eduardo Cundê. Correu, esse atrasa mais para o zagueiro Alex Alves, saindo aqui do Operário aqui pela esquerda. Bola batida ali para o campo de ataque, jogador Leonardo dominou, bonito jogador da equipe do Operário por ali, empurrado por o jogador Vinícius. Juizão marcou para a equipe do Operário lá pelo setor esquerdo. Em nome dos maiores anunciantes do Rádio Mato Grossense, equipe mil gols à frente, Rádio Esporte
Esporte na rede MT, Nelson Farias, toda a Baixada Cuiabana. Obrigado pelo carinho da audiência. Sai jogando a equipe do Operário, jogador que é Eduardo Conte, tocou mais atrás com o jogador que é Ramon, dominou Ramon aqui no setor defensivo, já abriu lá pela esquerda com ele, Alex Alves, vai saindo Alex Alves, bola se mexe por ali, a bola foi tocada com o jogador Daniel ali pelo meio, boa jogada, vem o campeão, marcação forte do jogador Churran, ganha a parada para a equipe da Academia, se tocou com o jogador Douglas Vargas aqui pelo meio, bola batida no campo de ataque, o Operário para por ali, o jogador que é Alex Alves, o jogador Alex Alves correu, está jogando ali pelo meio, lá vem a equipe do Operário, já o jogador Daniel foi derrubado, juizão marcou a falta, rápido por ali, pela direita aqui, se mexeu, recebeu a carga, Gilmar. Pela segunda vez, desce aqui pelo setor direito, Daniel, número 10 da equipe do Operário, né? Chegou ali o Almer calçando por trás, fazendo a falta, o árbitro Rafael Dílio, em cima do lance, marcou, falta perigosíssima, né? Como dizia nosso grande narrador lá de Anápolis, Goiás, Matheus Souza, aquele abraço que está curtindo a nossa transmissão, vai subir drone na área, né, da equipe do Academia. Então tá aí, vai chuveirar bola aérea na equipe da Academia ali para o goleiro Naldo, né? Abraçando aí também o grande Ronaldo Silva. Ele tá falando, ó, estamos aqui de Dourados, Mato Grosso do Sul, e ele está cravando, né, que Cuiabá e Operário na final do Mato Grossense. Tá aí, galera, guarda-chuva aberto, correu levantamento da grande área, aparece por ali o Johan, ganha parado para a equipe da Academia, saiu por ali o Naldo, o juizão marcou a falta sobre o goleiro do Academia, Simar. É, bola aérea ali, subiu o Johan, zagueiro da Academia, tirou essa bola, né? Essa aí, novamente, essa bola lançada dentro da grande área, o Naldo saiu, mas o atacante ali, ele que é o número 9, o David Batista, fez falta no goleiro Naldo da equipe da Academia, que está no chão aí, e já chamaram lá o massagista para ser atendido, né? E falando em Campeonato Mato Grossense ainda, Reinaldo, queremos aí avisar o nosso torcedor que tem outro jogo das quartas de finais hoje, tá? Às 19 horas, lá no estádio Passo das Emas, em Lucas de Rio Verde, tem Luverdense e a equipe do Dom Bosco também. Só lembrando também que União, Cuiabá e União já está classificado para a semifinal. Para o torcedor entender como é que funciona o Campeonato Mato Grossense, até mesmo o nosso o regulamento diz que, na primeira fase, o primeiro e segundo colocado já classificaria direto para a semifinal, e assim foi feito. Cuiabá e União, que classificou Cuiabá no primeiro colocado com 27 pontos, União com 18, né? Aí o terceiro enfrenta o sexto colocado nas quartas de finais, o quarto e quinto. Os vencedores desse confronto, terceiro e sexto, quarto e quinto, vão aí sim enfrentar Cuiabá e União. Nesse jogo, Operário e Academia, os vencedores dessa quarta de finais enfrentam a União. Tá aí, galera, ficou bem esclarecido pelo nosso comentarista Silmar aqui na web. Você não perde um só lance, a bola foi tocada aqui mais atrás com o goleiro Naldo, vai sair jogando o jogador com ele, o jogador que é Maranhão, dominou o Maranhão, correu, bateu pro campo de ataque por ali, vai subir, subiu o primeiro zagueiro do Operário, o Alex Alves, ganhou a parada, a bola fica lá pela esquerda com o jogador que é ele, Henrique Gabriel, vem para o manual, lá pela direita, em nome de Boca Esporte, a loja mais completa em artigos e materiais esportivos da Mato Grosso. Na Arnaldo Estevo vem tocando figurinhas a equipe do Academia aqui pelo meio, a bola foi tocada aqui com o jogador Henrique, apanhou da bola, Henrique acabou perdendo a posse de bola, fica com a equipe do Operário, que vem para cobrar seu Leonardo, lá vem o lateral esquerdo operariano, correu, já perdeu a posse de bola, Henrique recebeu, lá vem ele, Jefferson Maranhense, ali pelo meio com o jogador que é Diego, dominou o Diego ali pelo meio, marcação forte da equipe do Operário, esse deu um tapa, tocou para Henrique, Henrique Gabriel, correu, a bola foi tocada aqui do jogador que é Almer, número 8 da equipe do Academia, deu uma penteada nela, meteu aqui com o lateral esquerdo Felipe, dominou Felipe, vamos nessa Felipe, que minha fé te empurra, bola tocada aqui pelo meio, dominou por ele o jogador, que é ele Jefinho pela esquerda, dominou o jogador da equipe, Douglas Vargas bateu, ela bateu no costado do jogador da equipe do Operário, ficou com a equipe com ele, Alber, dominou, correu, tocou, abriu ali pro jogador que é Maranhão, esse tocou pra Felipe aquele pela esquerda, achou melhor a avenida aqui pela esquerda, correu tocada aqui com o jogador, correu aperto pra ele aqui pela esquerda, correu bola tocada, bola fica com a equipe do Operário, no toque bonito, correu tocou, deu uma penteada por ele, o jogador da equipe do Academia, Almer já recebeu, tocou mais atrás com o jogador que é Churran, troca figurinhas, a
equipe do Academia. Lá vem Diego, abriu lá pela esquerda. Lá vem o jogador, que é ele. Henrique Gabriel, pode fazer cruzamento. Correu, penteou, tocou mais atrás com o jogador, que é ele. Jefferson Maranhense, correu, tocou mais atrás de graça. Presenteou a jogador da equipe do Operário, que sai em velocidade lá pela esquerda. Dominou o jogador Claudeci, foi derrubado por ele. O juiz marcou a falta. Brincou, a bola acabou penteada por ali, foi derrubado o jogador do Operário e o juizão em cima do lance, o Rafael Odílio, marcou para o Operário, Silmar. É, marcou para o Operário, né? O jogador ali, ele que era o... tava ali na... em velocidade, né? O jogador da equipe do Operário. O Maranhão, né? Acabou, né, derrubando, né? Na verdade, quem estava em velocidade ali, o número 9, né? O David Batista. Isso. E chegou ali, ele que é o Jefferson Maranhense, calçando o jogador aqui na intermediária, frontal ao goleiro Naldo aqui. Então, tá aí, falta a favor da equipe do Operário. E o jogador do Operário pedia cartão amarelo, né? Até porque o David Batista iria em velocidade ao gol ali, mas o árbitro Rafael Dira apenas resolveu administrar, dialogando com o jogador, o Jefferson Maranhense, né? Então é falta, já está lá, falta a favor da equipe do Operário, Leonardo, número 6, para a cobrança. Lá vem o Leonardo, correu o levantamento na grande área, aparece por ele o jogador da equipe da Academia, chegou por aqui o jogador Almer, tocou nela pro campo de ataque, a bola não saiu, a bola ficou a equipe do Operário, dominou o jogador que é Vinícius aqui pelo meio, a bola fica mais atrás com o goleiro Agenor, este bateu pro campo de ataque, vai subir por ele o jogador da equipe da Academia, sentiu por ali o jogador do Academia, o 7, Douglas Varga, no gramado por aí o jogador da equipe do Academia, o juizão vai parar a partida para que o jogador seja atendido por aí, Simar. Anote comigo, galera, tempo e placar aqui no Lutero Lopes, tá lá. No tic-tac da hora, no toque-toque da bola, anote comigo, galera, tempo e placar aqui no Lutero. 36, Gravatinho no primeiro tempo. 0 Academia, 0 Operário de Várzea Grande. Este é o show de bola da web. No comando de Wilson, estamos aqui a mil pelo Brasil. Campeonato Mato Grossense de Futebol. Jogador da equipe do Academia, o Douglas Varga, continua no gramado. Caso parece que ser mais sério, Simar. É, tá ali o Douglas Varga sentindo, né, sendo atendido ali pelo departamento médico da equipe da Academia. Mas eu quero informar aqui também para o nosso torcedor, viu? A equipe do Operário, Reinaldo, nessa reta final, para essas quartas de finais, contratou aí o goleiro o Agenor, que está estreando hoje, ex-internacional, tá? Também contratou aí o zagueiro Marcão. Ele que é o zagueiro Marcão e também o outro zagueiro Aleph Nunes, né? Essa aí foi a aquisição para as quartas de finais do Campeonato Mato Grossense pela diretoria da equipe do Operário. Por outro lado, também reforçou a equipe da Academia, né? Precisava aí de um zagueiro, ou de um atacante, e desembarcou aqui já para essa segunda fase, nessas quartas de finais. Ele que é Gabriel Ataliba, o atacante que pode estrear hoje aí na equipe do Academia. Ele que veste a camisa número 20, está no banco. Então tá aí as duas equipes se reforçando para essas quartas de finais, né? Tá aí, galera, são informações que checam aí no futebol da web, Web Rádio Porto MT, no comando de Wilson. Estamos fazendo o que mais gosta do torcedor, é estar com você em mais uma jornada esportiva. Bola batida pro campo de ataque, chegou por ele, o jogador é o Henrique Gabriel, acabou cometendo a falta no lateral esquerdo, Leonardo. A bola vai ser cobrada a favor da equipe do Operário, Campeonato Mato Grossense de Futebol, em nome de Mundo Novo, tudo em frutas. Para atender o seu comércio, do amigo Fernando, aquele abraço torcedor. Falta para a equipe do Operário. Goleirão Agenor já vem para a cobrança lá pelo setor esquerdo. Todo mundo vem para a muvuca, quintal do inimigo da equipe do Academia. Correu, bola viajou ali pelo alto. Correu, vai subir o jogador da equipe do Academia. Subiu por ali, melhor o Maranhão na parada. A bola ficou a equipe do Operário. Saiu jogando mal a equipe do Academia ali pelo meio. A bola ficou lá pela esquerda. Lá vem Leonardo. Pode levantar da grande área. Tocou mais atrás ainda para o jogador que é Vinícius. Dominou Vinícius ali pelo meio. A bola foi tocada. Correu pelo jogador Matheus Barbosa. Abriu o Leonardo. A bola bateu no costado do jogador da equipe do Academia. Quem estava na jogada era o Henrique Gabriel e escanteio pelo setor canhoto. É, chegou pelo setor esquerdo o Leonardo, lateral esquerdo da equipe do Operário, tentou cruzar, mas chegou aí
travando, dividindo essa bola, o lateral direito da equipe da academia, Henrique Gabriel, e a bola foi para a linha de fundo, é escanteio para o Operário. Lá vem Leonardo para a cobrança, o grandalhão, os três mosqueteiros Operário no dentro da grande área, os três zagueiros da equipe do Operário. Correu o levantamento da grande área, era o perigo, correu, subiu por ali, o zagueirão do Operário. Na cabeça do Alex Alves, tocou, bem seguro o Naldo, em dois tempos, segurou, já vem para a decolagem, puxou o contra-golpe por ali, lá vem a equipe da academia, tentou por ali. A bola ficou com a equipe do Operário, com o goleirão que ele é Agenor, esse sai jogando aqui pela direita, lá vem o jogador Claudeci, correu, vem pra frente, não vem pra trás, correu, procurou espaço por ali, a bola ficou com o jogador Eduardo Cundê ali pelo meio, a bola foi tocada lá pela esquerda com o jogador que é ele, Alex Alves, correu, tocou mais atrás ainda com o zagueiro que é Ramon, dominou, Ramon já meteu aqui pela direita, Eduardo Cundê novamente, não vem pra frente, vem pra trás, correu, procurou, coloca azul dos companheiros aqui pelo meio, a bola foi tocada aqui mais atrás pro goleirão da equipe Agenor, não tá achando espaço a equipe do Operário. O jogo é bom, jogo agradável aqui no Lutero Lopes, aos 40 minutos aqui no primeiro tempo, tá lá 0 Academia, 0 pro Operário. Para você, aqui você não fica parado no lance, anote comigo galera, tampa e placar aqui no Lutero Lopes, o juizão são decorridos aqui no tic-tac da hora, anote comigo galera, tempo e placar aqui no Lutero, 40 minutos do primeiro tempo, 0 Academia, 0 Operário. A bola foi tocada aqui pela direita, lá vem a equipe do Operário, envolveu com o jogador que é Matheus Barbosa, tocou, a bola bateu no costado do jogador Almer, por ali, arremesso para a equipe do Operário aqui pela direita, lá vem o jogador que é ele, Claudeci, correu, vai, arremesso já cobrado, chegou por ali o jogador que é Douglas Vargas, tocou nela, o juiz já marcou, novo arremesso aqui pela direita em cima. É, pelo setor direito aqui, chegou o Claudeci, né, dividindo essa bola, a bola tocou no jogador da equipe da academia que foi para a lateral, né? Lateral já cobrado pelo Claudeci também, bola em jogo. Bola em jogo com ele, Eduardo Cundê, correu, levantou, levou aqui pela direita, bola forte demais, cochilou o cachimbo, cai, a bola fica com a equipe da academia, lá vem Felipe, o pequenininho para o arremesso. Reinaldo. Manual, chamou, tem que falar na web. Temos que falar também dos nossos internautas, né? O Juan tá aqui, tá falando, bora Dudu, um gol aí para nós, torcedor da equipe do Operário, né? Eduardo Costa falou, olha, Carlos Henrique, que é o lateral, né? Jogou titular na Portuguesa de São Paulo e subiu a Portuguesinha o ano passado, né? Ô, Portuguesinha, que eu torci também para que voltasse ao futebol brasileiro, né? É mesmo, tem muitas pessoas que gostam da Portuguesa, a Luz é uma das mais queridas do Brasil, né, Simão? É, inclusive disputou já a final de campeonato brasileiro, a Luz, né? Então verdade, tá aí, né? Time... Teve aquele jogador que jogou no Vasco, depois, né, acabou se falecendo. Teve o Denner, né? O Denner, né? Um dos jogadores fenomenal no futebol brasileiro. Exatamente. A Ângela Costa tá falando, ó, Carlos Henrique foi titular daqui da Portuguesa, o Vareia Manso, né? Nós temos também o pessoal que está aqui no nosso Facebook, Cláudio de Souza, tá falando, ó, meu amigo Aranha, que é seu amigo Cláudio, né? Seu Cláudio, tá curtindo aqui, viu? Administrador do Estado Lutero Lopes, sempre nos tratou muito bem, né? É mesmo, eu falei tá com ele hoje, rapaz. Então, bacana, tá mandando um abraço pra nós, Cláudio, aqui, viu? Tá mandando um abraço. Ô, seu Cláudio, aquele abraço aí, prazer em falar com você. Gilmário Alves, tá lá em Chapada do Guimarães, tá falando, ó, estou ouvindo vocês, estou em Araputanga, aquele abraço. Temos aqui também mais gente, o Gerson Ramos, vamos Capital América, vamos pra cima, esse aí são o alô do nosso torcedor, a essência da nossa transmissão, Reinaldo. Tá aí, galera, obrigado pelo carinho da audiência, a gente que gosta, a gente ligados aqui no Futebol Show da Web, abraçando também o Wellington, aquele abraço, o Negão, aquele abraço, Wellington, obrigado pelo carinho da audiência, todos os jogos estão conosco, obrigado pela preferência, bola tocada por aqui, lá vem o jogador que é ele, Douglas Varga, pra cima dele, vamos nessa, empurrado pela torcida do Academia, levou o primeiro, correu pra lá, pra cá, chamou pra dançar, a bola foi tocada. Chegou por ali o Matheus Barbosa, tocou nela e escanteio pela esquerda. É, pela esquerda aqui chegou o Douglas Vargas, adentrou a grande área da equipe do Operário, né? Mas aí foi muito preciosismo. Passou de um defensor dentro da grande área, queria driblar dois defensores, aí a bola foi pela linha de fundo, escanteio, viu? Mas eu acho que faltou aí esse arremate final, tocar para trás, ele queria achar o Jefferson Maranhense, ele pedindo essa bola. Até ficou meio chateado o Jefferson Maranhense, porque não recebeu essa bola, mas tá aí, é escanteio, né? Para a equipe
da academia. Levantamento da grande área, correu, bateu, chegou por ali o atacante. Douglas tocando ela, a bola acabou saindo em tiro de volta. Chegou com perigo a academia, Simar. É, uma cobrança de escanteio aqui pelo setor esquerdo da academia. Chuveirou na área do goleiro Agenor, né? Chegou Douglas, número 9 ali da academia, tocou na bola, mas cabeceou para fora. É tiro de meta a favor do Operário, né? Campeonato Mato Grossense, jogo de ida das quartas de finais, 0-0 aqui no estádio Lutero Lopes. Só lembrando que às 19 horas também, um outro jogo, né, pelas quartas de finais do Mato Grossense, tem lá no estádio Passo das Emas, em Lucas Rio Verde, Luverdense e a equipe do Dom Bosco. Bola tocada por aqui, sai o goleiro Naldo da equipe do Academia, vai sair jogando em nome de também conosco nesta equipe, mil gols à frente, Rádio Esporte, na rede MT, Nelson Farias, toda a baixada, Cuiabana, ligados aqui conosco, obrigado pelo carinho da audiência. Bola batida por campo de ataque, chegou por ele o jogador do Operário, foi empurrado pelo atacante Douglas, o Alex Alves, juizão, marcou a falta, favorecendo a equipe do Operário aqui no setor defensivo, aos 45, galera, do primeiro tempo, aqui 45 do primeiro tempo, placar 0, Academia 0 para o Chicote da Fronteira. Este é o Campeonato Mato Grossense de Futebol aqui na web, você sempre fica ligado na maior emoção do rádio brasileiro. Bola batida por campo de ataque, chegou por ali, jogador Churran ganhou a parada, bola com o jogador Almer, desviou, a bola fica com a equipe do Operário, dominou bonito, chegou Claudeci, chegou primeiro Felipe, nela tocou arremesso para a equipe do Academia, desviou no jogador operariano, juizão, marcou a falta, a bandeirinha do lado de cá, Fernanda Grieger, acabou marcando para a Academia, o jogador que é Felipe, ganhou na primeira, na segunda jogada, foi empurrado, juizão, marcou a falta para a equipe do Academia. Esse é o Campeonato Mato Grossense de Futebol aqui na web, sempre dá jogo no comando de Ilcimar, a equipe mais técnica do rádio brasileiro, no comando de Ilcimar, a liderança que você consagrou, galera. Churran, já vem para o campo de ataque, correu Churran, bateu para o campo de ataque, escorou de cabeça o jogador Eduardo Cundê, a bola fica aqui pelo meu João Matheus Barbosa, dominou por ali, tocada para o campo de ataque, chegou o primeiro jogador da equipe do Academia, o Almer, chegou a jogador operariano, e o juizão deu lateral para o Operário por aí, Simar. É lateral para a equipe do Operário, né? O pessoal até meio que nervoso ali, reclamando, né, do lance que foi para a equipe do Operário lateral, né? Até então, Reinaldo, já passamos aí nos acréscimos, mas eu não vi a placa subindo, né? Até porque talvez esteja a luz do dia, mas já estamos nos acréscimos, e eu até acredito aí que o Rafael deverá conceder 3 minutos de acréscimo. Tá aí conosco também aqui o Beto do Amidoim, nosso vereador, aquele abraço, Beto, toda a sua equipe, Beto do Amidoim, sempre trabalhando, né, correndo atrás, né, do seu objetivo, nosso vereador, nosso carinho, nosso abraço, bola batida e o juizão marcou, apita, juizão, apita o primeiro, final do primeiro tempo aqui no Lutero Lopes. Rafael Dílio apita fim do primeiro tempo, 0 Academia, 0 Operários, trabalho é dele. E o Simar nos comentários analisando o que foi este primeiro tempo, 0-0 entre Academia e Operário de Várzea Grande, galera. Em nome de Boca Esporte, a loja mais completa em artigos e materiais esportivos de Mato Grosso. Boca Esporte fica na Arnaldo Estevam, em frente à Caixa Econômica Federal, no centro de Rondonópolis. Brava internet, conexões que aproximam, fica na Avenida Rio Branco, no centro de Rondonópolis. Abraçando toda a galera, está conosco também Mundo Novo, tudo em frutas para atender o seu comércio, do amigo Fernando Rogério Importes, tudo em utilidade no conjunto São José, em frente ao posto de saúde. Borracharia e Bicicletaria JK, 9632-8944, do amigo Antônio do Jardim Iguaçu. Brasil Supercado, sempre vendendo mais barato, com muita economia para você, na São Sebastião 275, do amigo Osmar. Aquele abraço, torcedor, a bola é sua, Ilcimar, para os comentários deste primeiro tempo, o que foi Academia e Operário. Opa!
Deu errado, deu errado. Mas tá bom, o intervalo é isso. Quem faz ao vivo e a cores acontece, né? A Vietinha não entrou aqui, mas muito obrigado a todos vocês que estão aí torcendo, né, e curtindo a nossa transmissão Campeonato Mato Grossense das quartas de finais, curtindo aqui pela nossa web rádio Portal MT, o pessoal principalmente aí do YouTube e também Facebook da nossa rádio, web rádio Portal MT, até porque o torcedor é a essência da nossa transmissão, né? E falando em futebol, futebol mato-grossense, vamos aqui resumir um pouco do que foi esse jogo no primeiro tempo, tanto da Academia Zero e a equipe do Operário também Zero, né? Um jogo muito igual, com poucas chances, poucas oportunidades, mas oportunidades praticamente um pouco mais incisivas foi da equipe do Operário, né? O Operário que veio para esse jogo armado aí pelo treinador Ariel Mamede, com uma equipe jogando mais atrás, mais fechadinha aqui no meio campo. Portanto, criou essa dificuldade para que os jogadores da equipe da Academia pudessem avançar pelo aquele setor, até porque tem três jogadores de grande qualidade pelo meio campo. Tá? Algumas chegadas incisivas ali pelo setor esquerdo, pelo lateral esquerdo da equipe do Operário, né, que é o Leonardo, por três vezes. Uma dessas chegadas pela linha de fundo cruzou, ele alcançou ali o David Batista, que cabeceou. A bola passou rente aí ao travessão, né, da equipe da Academia. Pro outro lado, também uma chegada muito forte pelo setor esquerdo, novamente com o Leonardo. Ele cruzou forte, mas a bola foi pela linha de fundo. E o Operário também teve duas faltas ali na intermediária, frontal ao goleiro Naldo. Essas duas bolas cobradas, né, foi bola aérea dentro da área, chegou ali sempre a defesa da equipe do Operário tirando. A outra jogada também de falta, cobrada ali por ele, o jogador número 10, o Daniel, cruzou dentro da área, até que o atacante, novamente ele, o David Batista, da equipe do Operário, cabeceou, mas aí saiu na defesa o goleiro Naldo, da equipe da Academia, tá? Então, assim, um jogo muito igual. Por outro lado, a Academia sempre explorou aqui o setor esquerdo, né, com Douglas Vargas sempre saindo aqui para essa jogada, jogando em cima aqui do Gercinho e também em cima do jogador número 2, o Eduardo Koundé, que o Eduardo que jogou um pouco mais atrás tentando parar o Douglas Vargas. O Academia teve uma chance até mais clara com o Douglas Vargas aqui pelo setor esquerdo, né? Ele passou de um zagueiro, um defensor, adentrou a grande área e tinha mais outro defensor à frente. Ele, em vez de tocar para trás, que estava ali já esperando com a perna esquerda, o artilheiro da equipe da Academia, que é o Jefferson Maranhense, esperou essa bola, mas o Vargas tentou fazer outro drible, levou pela linha de fundo e a bola saiu aí pela linha de fundo, causando aí o escanteio. Mas foi uma oportunidade muito clara que no arremate final, que o Academia está precisando fazer ali, né, na grande área, no setor de ataque, poderia estar aí marcando esse gol, mas o que não aconteceu. Então, assim, foi um jogo de poucas oportunidades, de fato, claras de gols, mas um jogo mais truncado aqui pelo meio campo, né? O Academia sempre tentando aqui pelo setor esquerdo, mas não evoluiu, não conseguiu esse gol. E nós temos que destacar também todas essas investidas da equipe do Operário, a defesa do Academia, tanto com jogando muito hoje ali o Maranhão e também o Churran, dupla de zagueiros ali que entrosou muito bem nesse campeonato mato-grossense. Então, assim, suportando muito bem. Por outro lado, segurando ali o Henrique Gabriel, segurando lá, apesar das escapadas do Leonardo pelo setor esquerdo, jogador do Operário, mas o Henrique Gabriel também suportando muito bem. E aqui o Felipe segurando as investidas do Gercinho. Um jogo muito igual, a defensiva da equipe da Academia suportou bem, mas até que momento a gente podemos analisar que eles vão suportar? Até porque, aos poucos, a equipe do Operário vem saindo pro jogo, faz ali uma recomposição de cinco homens do meio na defensiva, congestionando todo esse meio, segurando um pouco ali o Eduardo Koundé na defensiva e também o Leonardo, esperando a equipe da Academia vir pro jogo. Só que o que acontece? Quando a Academia desce pro jogo, a Academia encontra aí essas dificuldades de sempre vir pelo meio, que é um dos fortes, né, na criação. Nós temos aí o Almer, temos aí o Diego, e também temos o Douglas Vargas. O Douglas Vargas foi mais acionado
Mas o que poderia fazer, o Edilson, essas inversões de jogada para não o Douglas Vargas ter essa marcação direta aqui pelo setor esquerdo da equipe da academia, o que, que o Edilson poderia fazer, né? É, girar um pouco mais essa bola para o Almer e também para o jogador número 10, o Diego. Porém, eles estão muito marcados e quando eles recebem essa bola no meio campo, recebem essa bola com a marcação. Não dá tempo nem deles dominar direito. A marcação está em cima, então não sai esse passe refinado do meio campo da equipe da academia para os seus atacantes, né? Então, assim, o intervalo vai servir para isso, para a equipe do Edilson corrigir essa postura aqui, sair dessa marcação, dessa blitz que o meio campo do Operário vem fazendo em cima da academia. Não que o torcedor que está ouvindo, não que a academia está jogando mal. Um jogo parelho, um jogo muito igual. Eu até digo que aqui também o jogo de volta será totalmente igual, mas como é o mandante, então tem que achar aí um esquema, né? Aplicar um nó tático no Ariel Mamede para que a academia se sobressaia mais esse jogo e também, por outro lado, atrair um pouco o Operário no seu campo de defesa e explorar esse contra-ataque. Até porque acredito também que o Operário, nesse segundo tempo, é visitante. Se conquistar um empate aqui para ele, pode ser um bom negócio, porque vai decidir em casa na próxima quarta-feira às 15h30, né? Na verdade, não é em casa, né? A casa do Operário é no Dito Souza, mas esse jogo será lá no estádio Presidente Dutra, mas vai decidir lá na cidade de Cuiabá, fora. Mas como o campeonato é de dois jogos, é como se fosse um torneio, né? Lá e cá. E tanto a academia pode surpreender lá também, e também aqui a equipe do Operário, mas é um jogo muito igual, torcedor, um jogo muito igual. É, faz jus esse placar de 0-0 nesse intervalo de primeiro tempo, mas vamos aguardar se vai fazer alguma alteração o Edilson Júnior pela equipe da academia ou também podemos aguardar aí o Ariel Mamede, né? Eu acredito que são dois treinadores jovens. Só para o torcedor se recordar, o Ariel Mamede foi vice-campeão mato-grossense pela equipe do Operário, tá? Contra a... Inclusive o Operário naquela época eliminou a União na semifinal do mato-grossense no ano de 2021 e agora está de volta, colocando aí o Operário na segunda fase do Campeonato Mato Grossense, jovem, estudioso, e por outro lado também não podemos deixar de falar do treinador Edilson Júnior aqui pela equipe da academia, né? Também um treinador jovem, estudioso do futebol Mato Grossense, coloca de fato essa garotada da equipe da academia para jogar, até porque se você for buscar aí os históricos desses atletas da academia, são atletas formados pela base, e tirando ali o Maranhão, talvez o Naldo, que eu me recordo aqui dessa equipe da academia, os outros até então não disputou um campeonato mato-grossense. Portanto, Edilson Júnior faz com que essa garotada da equipe da academia joga e joga aí com vontade, né? E assim foi feito. No primeiro turno, essas equipes jogaram lá no estádio Dito Souza, em Várzea Grande. O Operário saiu perdendo pelo placar de 2-0 e a academia no segundo tempo se superou lá, buscando um empate, e foi quando deu essa arrancada para o campeonato, para a classificação para a segunda fase do Campeonato Mato Grossense. Então, vamos aí aguardar quais são as estratégias que vai trazer aí tanto o Edilson Júnior, também o jogador da equipe o treinador da equipe do Operário, Ariel Mamede. Eu quero mandar um abraço aqui, já aproveitando esse intervalo de jogo, o alô da galera vai aí para o nosso grande... Deixa eu só pegar aqui o celular, muita gente mandando mensagem aqui, eu não posso deixar de mandar o alô, né, para o João Mototax, grande aí companheiro da Defesa Civil de Rondonópolis, está na audiência. Nós temos aqui também o Madison, está falando aqui, ó. O Madison está falando aqui, ó. Estamos na audiência também. E nós temos aqui mais gente aqui na nossa web rádio Portal MT, tá? Só pegar aqui e já aqui selecionar. O Matos está aqui curtindo. O Wilson Maranhão mandando aquele abraço. Nós temos aí o James Alves, aquele abraço. Guto Teixeira mandando aquele alô. Alô, Nelson Farias, ele que é o comandante da Rádio Esporte na Rede MT, equipe Mil Gols. Está lá ouvindo a nossa transmissão, né? Retransmitindo também na Baixada Cuiabana pela Rádio Esporte na Rede MT, lá na cidade de Várzea Grande. Genésio, grande Genésio aí, grande parceiro, ex-árbitro de futebol, Lindomar Batigol. Você conhece o Batigol, Reinaldo? Batigol.
É, o pai de João Pedro aí, atleta do União Esporte Clube, tá curtindo aqui a nossa transmissão. Tá, nós temos aí mais gente, ó, o Igor, lá de Cuiabá, tá? Muita gente mandando aí o seu alô. Quero mandar um abraço aí, você conhece a Teca Palhano? Gente boa, hein? Nossa comentarista, né? Alô, Teca Palhano, ela fez isso aqui, lembrou um negócio pra gente, viu? Olha só, hein? Vamos ter aqui em Rondonópolis, no dia 15 de abril, inauguração do mini estádio ali do Jardim Tropical. Tá? Mini estádio, vai ter aí o Master do União e também do Vila Aurora. Você que está curtindo aí a de Rondonópolis, tá? Dia 15 de abril, nós vamos ter aí as transmissões, vamos ter esse clássico Unigrão aí, Master, né? Então tá aí, clássico Unigrão Master, entre a equipe do União e também do União e também do Vila Aurora, no dia 15 de abril, inauguração do mini estádio do Jardim Tropical. Tá confirmadíssimo, viu, Teca? Aquele abraço aí, muita gente entrando aqui. Quero mandar um abraço pro Rony Silva, Eduardo Costa, Angelita Costa, tá? E daqui a pouquinho aí vai ter, né, algumas substituições na equipe do Operário, viu, Reinaldo? Mas intervalo de jogo 0-0 aqui no estádio Lutero Lopes. É isso, Silmar. Agora eu estava observando no primeiro tempo, em decorrer do campeonato também, a equipe do Academia sempre tem feito os gols logo no primeiro tempo. No segundo tempo, após os 20 minutos do segundo tempo, a equipe começa a dar uma decaída. Eu não sei se vai acontecer, isso é muito preocupante, principalmente para os torcedores da equipe do Academia. Agora a equipe do Operário é um jogador mais forte, gosta de chegar sempre, é um jogador que chega mais forte nas jogadas e até certo ponto, vamos ver quando a equipe do Operário vai suportar também a correria da equipe do Academia nesse segundo tempo. Não sei se você vê da mesma forma na equipe do Academia, Silmar. É, o Academia até que tentou, né? Principalmente pelo setor esquerdo, sempre acionando aqui o Vargas, ele até que tentou fazer essa inserção aqui pelo setor esquerdo. Quando você fala que a equipe caiu um pouco de produtividade, até porque nós temos que olhar para o outro lado, que o Operário também fez e dificultou essa partida, né? Então o jogador ele também sente essa queda de ritmo, por quê? Porque não dá tempo, não dá só de atacar o tempo todo. O Operário também avançou, sempre pelo setor direito com o Jercinho, pelo lado esquerdo lá o Leonardo, né? Até isso. Então eu achei que o Operário... Os melhores jogadores do Operário nesse primeiro tempo, né, Silmar, também? Sim, Leonardo. Sim, o Leonardo, realmente, três chegadas na linha de fundo pelo setor esquerdo, esse Leonardo, lateral esquerdo do Operário, e por outro lado aqui o Jercinho. E por que às vezes você fala, caiu de rendimento? É porque esses jogadores, tanto o Vargas tinha que voltar um pouco para ajudar essa marcação aqui no Jercinho, né? E por outro lado lá teve que se reforçar lá, Maranhão. Marcando por aquele lado lá o número 6, o Leonardo, e também o Henrique Gabriel. Então, faz com que... Então, faz com que os jogadores, eles se recuam mais um pouco nessa defensiva, né? Então, é um jogo de estratégia, né? Volta e meia, a equipe do União descia pelo setor... da equipe da Academia descia aqui pelo setor esquerdo. Tá? Com ele, que é o Vargas, né? Então, o Operário também deixava de chegar aqui. Cai um pouco de rendimento, até porque é um jogo de estratégia, né? E não dá de atacar o tempo todo. Você também, só atacar não dá. Você tem que também fazer essa defesa. Portanto, a queda de produtividade que você diz que, às vezes, chegou um pouco é porque a inserção da equipe do Operário, essas jogadas, chegando com três homens de frente no ataque, fez com que o treinador Edilson Júnior segurasse essa galera aqui um pouco para não sofrer esse gol. Mas 0-0 aqui no intervalo, no estádio Lutero Lopes, intervalo de jogo. Reinaldo Araújo. E Silmar, você estava observando aí, parece que vai haver alguma alteração na equipe do Operário, tá? Tem jogadores já ali para esse segundo tempo, e Silmar? É, o Operário fez duas alterações, daqui a pouquinho vamos trazer aqui quem são os jogadores que entraram e saiu. Tá, já vamos fazer anotações e informar o torcedor aqui quais foram os jogadores que entrou e saiu. Só lembrando que, para a alegria aí do pessoal aí que está torcendo para o Leonardo, o Carlos Henrique, lateral, tá? O Leonardo entrou. Daqui a pouquinho vamos trazer essa informação. Alô, você que está aí, ó, torcedor que dá familiares, né? Do Leonardo, o Carlos Henrique, da equipe do Operário, tá?
Vai, o Carlos Henrique já está ali aquecendo para entrar daqui a pouquinho. Vamos trazer aí no lugar de quem que o Carlos Henrique vai entrar. Então, você que está aí, viu, Araraquara, São Paulo, toda a galera aí no YouTube, né? Quero mandar um abraço aí ao grande Sérgio, grande parceiro também de trabalho, né? Ele trabalha junto lá no mesmo posto de serviço do município. Ele também está aqui curtindo a nossa transmissão. Então, vamos lá, hein? O árbitro já aposto, viu, Reinaldo? Tudo pronto já aqui para o segundo tempo entre Academia e equipe do Operário. O árbitro da partida, o Rafael Odílio, já tomando as últimas providências por ali. Jogadores do Operário vai se posicionando aqui à direita, à esquerda, a equipe do Academia. Vai mexer. Detalhe, informou, falou. Informou, né? Sai aí pela equipe do Operário, é mexido, né? Entra aí o número 19, Carlos Henrique, e sai o número 6, Leonardo. Vai, não gostei dessa alteração. Foi bem e de repente mudou. É a cabeça do treinador. É, mas os familiares que estão curtindo aí, o Operário, os familiares do Carlos Henrique, está curtindo aí a entrada dele agora no segundo tempo. A bola rola, Reinaldo. A bola rola aqui no Lutero Lopes pro segundo tempo de Operário e Academia. Vem descendo a equipe do Operário ali pela esquerda, o jogador que ele dominou, o jogador do Daniel, lá pelo setor esquerdo, correu, pediu por aquele jogador Vinícius, dominou Vinícius, já meteu aqui com o jogador que é ele, Carlos Henrique, pela esquerda, correu, deu um tapa nela aqui mais atrás com o jogador que é Vinícius, dominou Vinícius, já tocou com o jogador que é Alex Alves, vem trocando figurinhas a equipe do Operário, Ramon, já tem a posse de bola, correu Ramon, bateu lá pela direita, bola alta demais, chegou por ali o jogador do Operário, o juizão marcou que a bola havia saído, passou ali na linha divisória que veio do gramado, acabou saindo arremesso para o Academia, que tem preço, jogador que é Rafael, deu um tapa por ali, recuperou com falta do jogador do Operário sobre o lateral esquerdo, Felipe, falta para a equipe do Academia, se prepara Almer, se prepara o número 8 da equipe da Academia, tocou mais atrás para o goleirão Naldo, que vai sair jogando aqui no setor defensivo, lá vem um jogador que é Maranhão, esse tocou, meteu aqui no meio, correu o jogador da equipe Jefferson, foi derrubado, o juiz já marcou a falta, hein, Silmar? É, marcou a falta, né, chegou aqui o número 4, ele que é o Alex Alves, fez a falta no jogador Churran, da equipe da Jefferson Maranhense, né, da equipe da Academia, falta para a equipe da Academia, Renato. Dominada, a bola foi tocada com o jogador que ele, Maranhão, já bateu pro campo de ataque, chegou por aqui o zagueiro da equipe do Operário, a bola fica com a equipe do Operário, o juizão marcou a falta, uma falta mais dura por aqui, o juizão em cima do lance, marcou, favorecendo a equipe do Academia. É, falta aqui, né, falta dupla, né, chegou ali novamente ele, o jogador, me pareceu ali, foi o número 17, né, o 17 da equipe do Operário, o Gutenberg chegou fazendo falta dupla aqui, em dois jogadores da equipe da Academia pelo setor esquerdo do Operário, mas já marcado e cobrada a falta a favor da equipe da Academia, bola rolando. Bola rolando, chegou aqui o jogo zagueirão do Operário, Alex Alves ganhou a parada, a bola fica com a equipe da Academia, bola tocada com o jogador que é Maranhão, correu Maranhão, bateu para o campo de ataque, passou por aqui o Henrique, bola forte demais, acabou saindo, passando sobre ele, a bola acabou saindo em arremesso pelo setor canhoto, lá vem o jogador da equipe do Operário, se prepara por aqui, Gutenberg, a bola foi tocada, chegou por ali o jogador Maranhão, ganhou a parada ali pelo meio, foi empurrado, o juizão marcou a falta sobre o jogador da equipe do Academia. Tem pressa, já vem ele, o lateral direito, o Henrique, bateu pro campo de ataque, chegou o jogador do Operário, a bola fica por aqui com o jogador que é Daniel, foi empurrado, sargeado, o juizão marcou a falta de pé em pé, chega a equipe do Operário, David Batista, foi empurrado, derrubado, o juizão marcou a falta. É, falta ali na intermediária, né, praticamente já no meio campo aqui, o jogador Diego da Academia fez falta aí, o atacante David Batista. Falta já marcada e cobrada a favor do Operário. Favor do Operário, lá pela direita, ela vem jogando Eduardo Cundê, levantamento, aparece por ali o Maranhão, ganha a parada, bola fica com a equipe do Operário, Ramon já dominou o zagueirão da equipe do Operário, bola tocada mais atrás, já Genor, lá vem o goleirão da equipe do Operário, sai jogando aqui com o Alex Alves, aqui pelo setor esquerdo, dominou o pequenininho rápido por aqui, o Carlos Henrique, bola metida aqui no funil, aparece o Maranhão ali pelo meio, ganhou, já meteu o Henrique aqui pela direita, Henrique
que deu um tapa, correu, tocou aqui pelo meio, jogador que é ele, Lucas, dominou o Lucas, a bola fica no meio campo da equipe do Academia Almer, já deu um tapa, a bola foi tocada lá pelo setor esquerdo com o jogador que é Tchurran, vai sair jogando, lá vem o Felipe, correu, deu um carrinho por ali no, na dividida por ele, a bola fica com o jogador da equipe do Operário, lá pela direita, Eduardo Koundé já põe a bola em jogo, lá vem a equipe do Chicote da Fronteira, bola tocada 0-0 neste segundo tempo, início de segundo tempo, Campeonato Mata Grossense de Futebol aqui na web, Rádio Porto MT, no comando de Wilson, Alex Alves já tocou mais atrás com o jogador que é Ramon, abriu para Eduardo lá pela direita, vem trocando figurinhas a equipe do Operário, Matheus Barbosa já dominou ali pelo meio, ficou aos trancos e barranca, a bola fica com a equipe do Academia, com o jogador que é Felipe, deu um tapa aí para o jogador que é Tchurran, dominou Tchurran de pé em pé, chega da equipe do Academia Almer, abriu para a esquerda, chegou por ele o jogador Eduardo Koundé, tocou nela, arremesso para a equipe do Academia. É, arremesso para a equipe da Academia, chegou lá pelo setor esquerdo com o Felipe, né, dividindo essa bola, a bola saiu pela linha lateral, já cobrado a favor da equipe da Academia. Boca Esporte, a loja mais completa em artigos esportivos do Mato Grosso. Boca Esporte fica na Arnaldo Esteve em frente à Caixa Econômica Federal. Lá vem Henrique, correu, já meteu ali no futebol. Chegou a equipe do Academia com o jogador, que é ele lá pela esquerda, jogou Jefferson Maranhense. Bola tocada, torta, saiu à esquerda, a bola acabou saindo de graça para a equipe do Operário. Lá vem o jogador, que é ele, o Claudeci, arremesso já cobrado, favorecendo a equipe do Operário, tocou o jogador, a Genura, lá vem o goleirão da equipe do Operário aqui, faz o Operário sem pressa alguma, vai empatando aqui no Lutero Lopes, contra a equipe da Academia, este bateu para o campo de ataque, Carlos Henrique correu, bateu por ali, a bola fica com o Henrique, lá vem o lateral direito da equipe da Academia, bateu para o campo de ataque, vai chegar por ali, deu um tapa nela, aparece, melhora para o zagueirão Alex Alves do Operário, já apareceu por ali o Lucas, dominou o Lucas ali pelo meio, a bola fica com o jogador que é Almer, abriu bonito, tocou de pé em pé, vem a equipe do Academia, Felipe, deu um tapa mais atrás para o jogador que é Tchurran, esse vai tocar mais atrás para o goleirão que é Naldo, Naldo vai ter que bater, correu, bateu para o campo de ataque por ali, sentiu-se acossado por ali e arremesso para o Operário, Simar. É, a bola recuada para o Naldo, né? Chegou ali o número 10 da equipe do Operário pressionando o Daniel, né? O Naldo não quis nem saber, colocou a bola para a linha lateral. Subiu por ali o jogador que é Maranhão, ganhou a parada para a equipe Doa, recupera já o Operário. O Operário vem para o segundo tempo, o jogador que é Daniel, abriu o que percebe, Carlos Henrique para lá, para cá, tentou o cruzamento, a bola fica o jogador que é Maranhão, ganhou a parada. Dominou por ali o jogador da equipe do o jogador Almer, para lá, para cá, Diego, balançou a torcida por aqui, passou, correu, correu, o Doa aberto, correu, tocou para Jefferson Maranhense, vem para o campo de ataque, lá vem o pequenininho Felipe, vamos Felipe nessa, pra lá, pra cá, pra cima dele, Claudecinho não foi, não deu bote, a bola tocada pra Diego, pra trás, pode bater, correu o jogador do Academia, correu, limpou o lance, o Almer por ali foi derrubado, o juizão não deu a falta, da sequência da equipe do Operário, com o Diego, esse já vem pro campo de ataque, lá pela direita, lá vem o 10 da equipe do Operário, que é Daniel, Daniel pra cima dele, correu pra cima do Tchurran, penteou, levou legal, correu, bateu forte, a bola explodiu, no zagueiro Maranhão, que saiu jogando, o Henrique, correu na alcançou, a bola saiu em arremesso. Arremesso lateral aqui para a equipe do, do Operário, que desceu, desceu com velocidade, né? Mas chegou ali o Tchurran dividindo a bola e tirando pela linha de fundo, né? Agora, Reinaldo, só lembrando, tá? Com a substituição, só repetindo aqui pro, para o torcedor que está nos ouvindo do Operário e também da Academia, aqueles simpatizantes do futebol que está nos ouvindo aqui pelo Facebook e também pela o YouTube, né? Então, o Operário, no intervalo, ele tirou aqueles dois jogadores que perturbavam a defesa da equipe do da Academia, né? Saiu aí, tá? Entrou aí o número 17 da equipe do Operário, o Gutenberg, saiu o 11, o Jarcinho, ele que também incomodava, e entrou também o número 19 no intervalo, o Carlos Henrique, e saiu o número 6, o Leonardo, que fazia boa jogada, tanto o Jarcinho pela direita aqui incomodava, e também lá o Leonardo pelo lado esquerdo incomodava a defesa da equipe da Academia, né? Agora vamos ver como vai se comportar com essas substituições que o Ariel Mamed fez na equipe do Operário, né? É, o Operário vem em busca do Pebelos, um pontinho aqui dentro do Lutero Lopes, dominou por ele o jogador Douglas Vargas, apanhou da bola, correu, a bola foi tocada por aqui, anote comigo galera, tampe placar aqui no Lutero.
tique-taque da hora no toque-taque da bola. Anote comigo, galera. Tampa e placar aqui no Lutero. São 8 minutos gravado do segundo tempo. 0 Academia, 0 para o Operário de Várzea Grande. Aqui a bola não para o torcedor do Brasil. Lá vem o jogador que é Maranhão. Se aventura, vem o campo de ataque do Rupo Henrique aqui pela direita. Tentou por ali, ficou preso na marcação. Carlos Henrique já dominou, ganhou por ali na velocidade do Operário. Foi empurrado, o juizão marcou a falta para a equipe do Chicote. Sobre o jogador Daniel, foi recebida a falta aqui pelo meio. A bola vai ser cobrada, favorecendo a equipe do Operário. Se prepara, Alex Alves, para você, galera. Boca Esporte, a loja mais completa em artigos materiais esportivos do Mato Grosso. Arnaldo Estevo, em frente à Caixa Econômica Federal, no centro de Rondonópolis. Lá vem o goleirão, a Genor já bateu para o campo de ataque, subiu por ali o Churran, por último tocou nela, arremesso, favorecendo a equipe do Operário de Várzea Grande. Claudeci já vem para a cobrança lá pela direita, vai para uma manual, favorecendo a equipe do Operário, já dominou por ali o jogador rápido por aqui, o jogador Daniel abriu o espaço, correu pela esquerda, foi derrubado. Chegou Henrique na jogada lá pela direita e o juizão marcou a falta. Falta mais dura, favorecendo a equipe do Operário lá pela direita sobre o Claudeci. É, o Claudeci chamou lá o Henrique Gabriel pra, né, pra dançar. Pra dançar, né? Mas ele não quis nem saber. Já calçou ali, fez a falta. Falta pelo setor direito da equipe da Academia, viu? Então, e também amarelo lá, viu, Reinaldo? É, pro lateral direito, Henrique Gabriel. Isso, cartão amarelo nessa jogada aí, tá? O Claudeci chamou, ele que é rápido, ligeiro, Henrique Gabriel, pra dançar, não deu certo, né? Henrique Gabriel falou assim, aqui não. E não deixou o Claudeci passar, fez a falta. E se não deixasse, o Claudeci deixasse passar, ia avançar a grande área, né? Perigo de gol aí. Então, falta a favor da equipe do Operário, amarelou para o número 2, Henrique Gabriel, da equipe da Academia. Lá vai Daniel para a cobrança, lá vem o Chicote da fronteira, lá vem o Operário. A falta de perna trocada é perigo dobrado, um mini escanteio de mangas curtas lá pela direita. Correu levantamento, bateu por baixo, aparece por ali o jogador do Academia. Quem estava no jogador é o Douglas. A bola fica com a equipe do Operário aqui no setor defensivo. Esse já bateu, jogador que é ele, Daniel, bateu para o campo de ataque, sorriu, subiu por ali o jogador da equipe da Academia. A bola fica com o jogador que é Douglas. Abriu aqui pela direita, lá vem ele, já Jefferson Maranhão penetrou na grande área, a bola ficou por aqui, no costado, correu, bateu no costado do jogador do Operário. Lá vem a equipe do Academia, o jogador que é Diego, abriu um balaço, olha o perigo, bateu, é gol! Gol! Bola na rede! Na rede é festa que o futebol Mato Grossense! Ele, Lucas, uma bumbum sem asa, um míssil na mão da coruja dorme, a rede balançou, no tic-tac da hora, não tem blá blá blá, não tem chororô, a rede balançou, o gol faz parte do meu show, galera, e o Cima, um golaço no Lutero. Tenho que explanar primeiro aqui o início dessa jogada, né? Uma falta cobrada de forma errada, uma jogada ensaiada aqui da equipe do Operário, né? Que tentou fazer a cobrança aqui na intermediária da equipe da Academia. Não deu certo, né? Lá pelo setor esquerdo, o Felipe roubou essa bola e levou com velocidade. Lançou o Jefferson Maranhense, que cara a cara ali com o goleiro Agenor, foi travado pelo defensor da equipe do Operário. Mas sobrando essa bola ali na intermediária, novamente ele. Ele que não teve nem dó, nem piedade, o jogador número 10, né? Ele que é o jogador número 5, né? O Lucas de esquerda da equipe do Academia de esquerda, no ângulo do goleiro Agenor, fez o primeiro gol, o gol que vai dando aí parcialmente a vitória para a equipe da Academia. E um lindo gol no ângulo para o torcedor entender o que foi essa pintura de gol aqui da equipe da Academia no estádio Lutero Lopes. Portanto, a Academia abre o placar. Academia 1, Operário 0.
Tá aí, bonito, brilhante a equipe do Academia. Vence com ele, golaço. Ele já havia fazido um também neste campeonato mato-grossense, de fora da área. Bola tocada por aqui, invadiu a equipe do Operário. Chegou na sobra por ali o jogador Maranhão. Com muita vitalidade a equipe do Academia vai vencendo. Iluminado o jogador Lucas da equipe do Academia. Acabou perdendo a posse de bola a equipe do Operário. Já recupera o jogador aquele número 10, Daniel, dominou, Daniel abriu para o jogador aquele lá pela esquerda, lá vem ele, o jogador Claudeci, pode fazer o cruzamento, correu, aparece por ali, no pé de Goiânia, sai jogando, o juizão já havia marcado a falta sobre o defensor, número 8 da equipe, o Almer, lá no setor defensivo. É, o Claudeci isso. Tentou dominar a bola pelo setor direito da equipe do Operário, já próxima linha de fundo. Mas saiu o Almer com a bola, né? Dominou essa bola, mas o Claudeci fez a falta, né? Falta a favor da equipe da Academia, o goleiro Naldo na bola. A Academia vai vencendo pelo placar de 1-0. Uma pintura de gol do jogador número 5 da Academia, Lucas. Tá aí, bonita equipe da Academia. Jogador Henrique Gabriel correu, meteu aqui lá pela direita, abriu com passe por ali o jogador da equipe do Operário. A bola com o jogador Carlos Henrique, a bola ficou a equipe da Academia. Domínio para o jogador Douglas Vargas aqui pelo meio. Vem tocando, correu, invadiu a grande área. Lá vem o atacante Douglas, correu, invadiu, deu em breque em cima do primeiro. Correu, bateu forte. Tinha tudo para fazer o segundo Diego. A bola acabou subindo um pouquinho, ganhando altura em tiro de volta em cima. É, tiro de volta e gostou. Agora cresce no jogo a equipe da Academia. Pelo setor direito, Douglas Vargas adentra a grande área e cruza ali para trás para o jogador. Ele que era ali o número 10, o Diego, né? Que chutou forte, mas por cima do gol do goleiro Agenor, tá? Agora, Reinaldo, eu tenho que fazer uma observação aqui. Essas investidas da equipe da Academia, sempre aqui pelas pontas com o Vargas, olha lá pro Felipe, na onde surgiu a roubada de bola e o gol da equipe do Operário, o que acontece? Como eu havia falado, com a saída do Gercinho e também com a saída do Leonardo, eles que avançavam e seguravam o sistema defensivo da equipe da Academia, o Operário perdeu essa ofensividade de jogar pelas pontas, né? Agora insiste jogar pelo meio, pro outro lado, insiste jogar pelo meio e pro outro lado. Ele não consegue avançar pelas beiradas, como acontecia no primeiro tempo com o Gercinho, também com o Leonardo. Perdeu muito na referência à equipe na referência de ataque a equipe do Operário nesse momento. Então vai vencendo aí a Academia pelo placar de 1-0, gol de Lucas já nesse segundo tempo. Tá aí, galera, Silmar analisando este segundo tempo. Boa vitória da equipe do Academia por 1-0. Nesse segundo tempo, galera, é uma falta perigosa a equipe do Operário. Entrou ali o número 20, que é o Thiago Luiz, né? Vamos anotar aqui, Reinaldo. Vamos anotar aqui, enquanto você vai aí já falando dos nossos parceiros, né? Boca Esporte é a loja mais completa em artigos desportivos de Mato Grosso. É falta perigosa favorecendo a equipe do Operário. Se prepara por ele o jogador Daniel. É falta perigosa, tá ali se preparando o jogador Daniel. 10 às costas do Operário. É falta frontal. A meta da equipe do Academia. Não perde, empurra pra lá, empurra pra cá. Deixa que eu tomo conta do pedaço por aqui. É falta perigosa por aí, empurra por lá, né? Empurra na armação da barreira ali. Falta perigosa frontal do goleiro Naldo. Chega ali o jogador da equipe do Operário, o 17, empurrando a barreira ali, né? Ou seja, jogador do Operário cobrando, que está um espaço muito curto da barreira. E chega ali o árbitro já, Rafael Odílio, para botar ordem na casa e autorizar a cobrança, viu, Renan? Para a cobrança, se prepara, guarda-chuva aberto para o Operário. Se prepara para ali o jogador Daniel. É falta perigosíssima. 1, 2, 3, 4, está sendo formado o muro de Berlim. Correu, bateu a bola. Explodiu na defesa. O Thiago Luiz que acabou batendo nela. Arremesso para a equipe da Academia. Informação. Detalhe informando. Vai mexer a equipe do Operário, viu, Reinaldo? Pode anotar aí. Vai entrar o número 20, Thiago Luiz, e sai aí o número 2, Eduardo Cundê, na equipe do Operário. Então tá aí, entra o número 20, Eduardo Luiz, e sai o número 2, Eduardo Cundê. A outra substituição, entra o número 16, o Luiz Henrique, e sai o 77, o Claudeci, que também vinha jogando muito bem, viu?
Vinha bem o jogador de Claudeci. Deixa o campo de jogo, Luiz Henrique. É o seu substituto neste segundo tempo. O técnico do Operário não gosta do que vê. Ariel Mabed. É falta pro Operário. Correu bola tocada aqui pela esquerda. Que ela vem o jogador da equipe do Operário, Carlos Henrique. A bola foi desviada. A bola que vem com a equipe do Academia. Dominou o Diego. Correu, tocou na dividida por ali. No escorregão ficou. Lá vem a equipe do Academia. Jogador que é Jefferson. São Maranhense, pra cima dele, deu um bote, correu, bateu forte, a bola fica com a equipe do Operário, tica ali o perigo do jogador que é Daniel, a bola fica com a equipe do Academia, o jogador que é Maranhão, correu, abriu a esquerda com o jogador que é Henrique, este é para Maranhão, de pé em pé, troca a equipe do Academia aqui no setor de defesa, com o jogador que é Churran, dominou aqui pelo meio, o jogador que é ele, Almer, dominou, Almer abriu aqui pela direita, lá vem o jogador Henrique, tem opção, correu, levantamento da grande área, dominou mal para Dedéu, acabou escorregando, perdeu o lance, a bola fica com a equipe do Operário, aqui no setor defensivo, dominou o Carlos Henrique, já meteu aqui pelo meio, jogador que é ele, número 20, que acabou de entrar, o Thiago Luiz dominou, Thiago Luiz abriu lá pela direita, lá vem a equipe do Cuiabá, do Operário de Várzea Grande, a bola foi tocada aqui no meio com o jogador que é Matheus Barbosa, dominou Matheus Barbosa, tocou com o jogador que é Daniel, tocou, acabou perdendo a posse de bola, a bola fica com a equipe do jogador que é ele, Jefferson Maranhense, abriu ali pela direita, ou tentava por ele, a bola acabou saindo em tiro de volta para o Academia. É, tiro de volta para a Academia, agora nós podemos observar a diferença, né, o que foi um Operário no primeiro tempo e um Operário no segundo tempo, e o que foi a Academia também no primeiro tempo e segundo tempo. A Academia agora habita totalmente no meio campo, dificulta essa jogada de bola, essa armação aqui da equipe do Operário, ou seja, o Operário, ele, na verdade, a Academia domina totalmente o jogo nessa partida. Com a substituição com o Ariel Mamed, desestabilizou praticamente a equipe do Operário, né? Um outro Operário nesse segundo tempo. O Operário joga mais recuado, está sendo pressionado pela equipe da Academia, principalmente depois do gol da Academia aqui no estado do Interlópolis. Portanto, a Academia joga melhor nesse segundo tempo e vai vencendo e vai para cima da equipe do Operário, Reinaldo. Dominou bonito, analisando este segundo tempo, as palavras de Ilcima, a bola foi tocada do jogador que é Maranhão, lá vem o zagueirão da equipe com o jogador que é Tchurran, vai sair jogando, correu Tchurran, bateu pra lá, pra cá, a bola ficou Henrique Gabriel, tentou por ali, bola alta demais, acabou dando de graça, arremesso pro Operário de Várzea Grande, que tem pressa, Carlos Henrique, anote comigo galera, tempo e placar aqui no Lutero. Tic-tac da hora no toque de bola, anote comigo galera, é tempo e placar aqui no Lutero, são decorridos aqui 20, gravadinho no segundo tempo, agora 1 para o Academia, 0 para o Operário de Várzea Grande, informou, tem que falar na web. É, pelo Campeonato Mato Grossense, nós temos outros jogos da quarta de finais, né, às 19 horas temos aí a equipe do Luverdense, recebe o Dom Bosco lá no estádio Passo das Emas às 19 horas neste sábado. Tá aí a redada do campeonato, o Mato Grossense de futebol, Alex Alves já tocou lá pelo meio, a bola fica com o jogador da equipe do Operário, Thiago Luiz, correu levantamento por ali, a bola fica na meia cancha da equipe do Academy com ele, jogador Lucas, dominou o Lucas, tocou para Henrique aqui pela direita, o Lucas deu um tapa novamente para Lucas aqui pelo meio, vai saindo a equipe do Academia de pé em pé, bola bateu no costado do jogador da equipe do Operário, Luiz Henrique, arremesso para a equipe do Academia, bola vai ser cobrado manual favorecendo a equipe do Academia, lá vem o jogador que é ele, Henrique Gabriel, correu arremesso já cobrado, chegou por ali o zagueirão da equipe do Operário, Alex Alves tocou nela, arremesso para a equipe do Academia, sem pressa alguma em nome de Boca Esporte, a loja mais completa em artigos e materiais esportivos de Mato Grosso, também conosco Brava Internet, conexões que aproximam, fica na Avenida Rio Branco no centro de Rondonópolis, do amigo Diego, aquele abraço, toda rapaziada chamou, tem que falar na web. É, já que você falou em abraço, eu quero abraçar aqui o Aguimar Silva, o João Bosco, que está curtindo aqui a nossa transmissão, o Gilmários lá, Gilmário Ramos. Saiu forte, a bola saiu para fora do gol. Prossegue em cima no ataque rápido do Academia. É lá e cá, né? Não dá nem tempo de mandar um abraço. Mas aqui, ó, Aguimar Silva, Gilmário Ramos lá em Chapada dos Guimarães. O João Bosco está curtindo a nossa transmissão. Quero mandar um abraço também aqui, ó,
para o Sérgio, né? Sérgio Bezerra aqui, Angelita, né? Ah, o Sérgio falando, ó, vamos à academia, vamos para a semifinal. Só informando aí que é lógico que tem outro jogo da volta, mas o classificado desse jogo aqui enfrenta a União nas semifinais do Campeonato Mato Grossense, tá? Valeu, Amâncio, o Juan, né? Tá mandando um abraço aqui, toda essa galera e a família do jogador aí da equipe do Operário que está nos ouvindo do 19, Carlos Henrique, aquele abraço. Bola tocada, batida pro gol! O Thiago Luiz pegou de fora da grande área, uma pancada de direita. Ela passou zunindo o gol do Naldo, saindo em tiro de volta. O jogo é lá e cai o Silmar. Ufa, não pode nem mandar um abraço, sai lance de gol. Ufa! Então tá aí o número, o jogador da equipe do Operário ali, né? Ele que foi o Thiago Luiz. O Thiago Luiz recebeu aqui na intermediária e chutou. Chutou forte. Quase atinge a corujinha, como a gente falamos, né? Olha, um lance muito perigoso, um tirambaço no lado esquerdo do goleiro Naldo, né? Passou rente ao travessão ali, quase que o Operário chega aí nesse chute do jogador Thiago Luiz da equipe do Operário, mas o Academia, o Capitão América, vai vencendo pelo placar de 1-0 aqui no estado do Luter Lopes, jogos da quarta de finais do Campeonato Mato Grossense. Só lembrando, quem passar por aqui, enfrenta lá a equipe do União na semifinal. E no outro jogo, entre Luverdense e Dom Bosco, quem passar, enfrenta aí o Cuiabá na semifinal do Campeonato Mato Grossense. Aí é pedreira, hein? Pegar esse Cuiabá e o Silmar. É pedreira, Reinaldo? Ave Maria, pega esse Cuiabá que tá jogando demais. Joga muito, hein, o Cuiabá? Também concordo. O Cuiabá é o franco favorito, né? Mas é o time a ser batido no Mato Grossense. Mas não é invencível. Não. Não tem time invencível, né? Vê o que tá acontecendo com a equipe do Flamengo. O Flamengo jogou aí 3 decisões, não ganhou nenhuma. É difícil, complicado. Você tá nervoso, Reinaldo? Tá não, nervoso? Não. Com o Flamengo, Não. Tô não, mas pela equipe que tem o Flamengo, né? Pelo plantel que tem o Flamengo. Jogadores praticamente milionários, jogadores de grande renome nacional, né? E não tá fazendo a grande campanha. Não tá bem a equipe, não sei se é o treinador. O que que tá acontecendo lá? Então, vamos de Campeonato Mato Grossense. Mexeu aí a equipe da Academia, tá? Entrou o jogador número 23, ele que é o Christian. E saiu o número 11, Jefferson Maranhense, pela equipe da Academia. Saiu aqui mancando, viu, Reinaldo? Então, essa substituição. Por aqui os jogadores da equipe do Academia. A bola fica com a equipe do Operário. Lá pela esquerda, correu, dominou por ali o jogador do Operariano, que é do Gutenberg. Correu, deu as costas, bola batida por aqui. Pode sair o bom ataque da equipe do Operário. Bola tocada mais atrás com ele. Jogador que é Thiago Luiz, correu, levantamento da grande área. Sobrou com a equipe do Operário. Pressão total da equipe do Chicote. Jogador que é Daniel, pra lá, pra cá. Bola tentou por ali, foi empurrado. O juizão marcou a falta. Falta perigosíssima. É, chegou ali, né, uma tabelinha entre o jogador número 19 da equipe, o Carlos Henrique da equipe do Operário pelo setor esquerdo aqui com o 16, ele que é o Luiz Henrique. Aí o Christian, que acabou de entrar no 23, segurou o Luiz Henrique pela camisa e cartão amarelo para o Luiz Henrique. Na verdade, cartão amarelo para o Christian, né? Número 23 da equipe da Academia. E falta perigosa aqui no setor esquerdo, rente a linha de fundo aqui no estádio Luter Lopes, perigosíssima. Tá ele lá na bola, jogador número 20 da equipe do Operário, Thiago Luiz, para fazer a cobrança. Se prepara, Thiago Luiz, 1, 2, 3 jogadores na parede humana para guarnecer o canto esquerdo do goleirão. É chumbo grosso, se prepara, Thiago Luiz, bate bem na bola, todo mundo no quintal do inimigo, lá vem chumbo grosso, Thiago Luiz se prepara para a cobrança, lá vem o chicote da fronteira em busca do gol do empate. É falta perigosa, levante, Thiago Luiz, bateu forte, a bola foi devolvida, chegou Tchurran, ganhou a parada. A bola fica com a equipe do juizão. Já havia marcado irregularidade no lance por aí. Na verdade, uma falta, né? Falta marcada ali na cobrança de bola aérea. Chegou ali o atacante da equipe do Operário derrubando o Tchurran, zagueiro da Academia. O árbitro Rafael Odílio, por enquanto, vai conduzindo muito bem essa partida. Marcou falta a favor da equipe da Academia, que vai vencendo pelo placar de 1-0, Reinaldo. Anote comigo, galera, tampe placar aqui no Lutero Lopes, tá lá no placar.
no tic-tac da hora, no toque-toque de bola, anote comigo, galera. Tampa e placar aqui no Lutero, aos 27 minutos do segundo tempo. Tá lá, 1 para a Academia, 0 para a equipe do Operário de Várzea Grande, Campeonato Mato Grossense de Futebol aqui na web. Sempre tem show, tem emoção para você. Nas mais emissoras do Brasil, estamos aqui a mil pelo Brasil. Bola tocada aqui pelo setor canhoto, se prepara por aqui. Jogador da equipe do Operário, ele vem para o campo de ataque, correu o jogador que é ele. Carlos Henrique aqui pelo setor esquerdo, correu. Bola tocada por aqui, a bola fica com a equipe do jogador que é ele, Christian. Ganhou a parada para a equipe do Academia, bola tocada aqui pelo meio. Reboteou, bateu no jogador da equipe do Operário, que é Luiz Henrique. A bola acabou saindo em arremesso, favorecendo a equipe do Academia. Chega o jogador que é Lucas, deu um tapa, a bola vem tocando de pé em pé, tocando figurinha, jogador da equipe do Academia, não perde, ganha, a bola fica com a equipe do Operário. Daniel não tem nada a ver com isso, correu, já tocou pra lá, pra cá, chegou por aqui o jogador Gabriel, ficou na saudade, a bola fica com a equipe do Operário, com ele o goleirão já saindo, a Genor já tocou lá, saiu jogando lá pela direita, o jogador que é Ramon, lá vem o zagueiro da equipe do Operário, de em pé em pé, o Operário vai tentando furar o bloqueio da equipe do Academia aqui pelo meio, bola tocada aqui com o jogador que é Luiz Henrique, lá vem o jogador que é Luiz Henrique, bola tocada com o jogador Matheus Barbosa ali pelo meio, o Operário tem pressa, a bola foi tocada por ali, com o jogador que é ele, Thiago Luiz, ganhou pelo meio, aparece, fica com a equipe do Operário ainda, a posse de bola com o jogador que é Matheus Barbosa, correu, tocou lá pela direita, Eduardo Cundê, bola tocada aqui no setor de meia cancha, favorecendo a equipe do Chicote, metida aqui com o jogador que é ele, lá vem o jogador que é Henrique Luiz, bola picou por ali, tentou por ali, a bola fica com a equipe do Academia, apareceu por ali o jogador que é Christian, bateu por campo de ataque, vai subir por ali, subiu primeiro, lá vem Diego, ganhou na velocidade, tava impedido por aí, Simão. É um impedimento muito claro, viu, Reinaldo, só que os assistentes hoje adotam aquele princípio que a Confederação Brasileira, a FIFA, diz, né, o jogador é impedido, tem que esperar um pouco a jogada prosseguir, se ele tocar na bola, aí sim marca o impedimento, acertou a grande assistente aí, ela que é a Fernanda Krieger, né? Ela que também já bandeirou aí jogos do ano passado, o brasileiro da Série A, tá? Entrou na história do futebol mato-grossense aí como a primeira assistente feminina a trabalhar no jogo de futebol da Série A e tem muito a crescer também como assistente, viu, Renato? É verdade. É bandeirinha muito boa, gente, o pessoal sempre tenta dando grandes árbitros de futebol aqui no futebol mato-grossense. Bola tocada por aqui, lá vem a equipe, o jogador que é Christian, bateu de graça por ele, a bola fica com o goleirão da equipe do Operário, Genor, que está jogando ali pelo meio, tem gente caída na equipe do Academia, a bola foi tocada, batida pro campo de ataque, chegou por ele o jogador Luiz Henrique, lá pela direita, deu as costas, lá vem o Operário, batida, abraço, goleirão Naldo, numa boa jogada do jogador Gutenberg do Operário, chegou com perigo o Operário. É, o Gutenberg recebeu uma bola ali dentro da grande área, na costa do jogador Felipe, da equipe da Academia, né? Ele dominou, chutou forte, mas o Naldo ali com toda a tranquilidade defendeu e segurou com firmeza, né? Vai fazer substituição a equipe da Academia, né? Está caído lá o Douglas Vargas, viu, Reinaldo? Enquanto você vai aí falando nomes dos nossos parceiros, né? Boca Esporte é a loja mais completa em artigos e materiais esportivos de Mato Grosso. Boca Esporte, na Arnaldo Esteves, em frente à Caixa Econômica Federal, no centro de Rondonópolis. Brava internet, conexões que aproximam. Fica na Avenida Rio Branco, no centro de Rondonópolis. Maquiagem por ele, mundo novo, tudo em frutas, para atender o seu comércio do amigo Fernando. Por aí, detalhe, informação por aí, alteração na equipe do Academia por aqui, Cima. É, vai substituir aqui, né? Até o assistente ali se complicou nessa substituição aí, tá? Mas já, agora sim, agora acertou ali, tá? Quem que seria, quem queria sair, né? Na equipe da Academia. Então, vamos lá, duas substituições aqui na equipe da Academia, tá? Mexeu aí, entrou o número 19, tá, o Cadinho, no lugar do número 9, ele que é o Douglas Vargas. Tá? E a outra substituição, o número 18, entrou aí o Wesley Café, no lugar do número 10, Diego, pela equipe da Academia.
Portanto, duas alterações na equipe do Academia. Lá vem a equipe do Operário, tem pressa, jogador que é Maranhão, numa raça danada, o juizão marcou, a bola acabou saindo aí, arremessa pro Operário. Operário tem pressa e o tempo fecha por aí, Simar. É, o tempo fechou, né? O Christian também não poderia fazer isso, sabe por quê? Até porque o Christian já tem um cartão amarelo, né? Segurou a bola, uma falta ali, os jogadores da equipe do Operário entendeu que ele estava retardando o jogo, foi pra cima do Christian. Mas o árbitro ali já chegou, já apazigou tudo, viu? Mas o Christian tem que tomar cuidado, porque ele já tem um cartão amarelo. E nesse lance, nesse tipo de lance, poderia, né, até a atitude do jogador do Operário induzisse ele que se tomasse outro cartão amarelo, né? Então seria expulso. Então aí chegou a galera do Deixa Disso, já colocou o Christian, jogador da equipe da Academia, o lateral aqui pra lá. E bola seguindo, bola rolando, Reinaldo. Aí, bola rolando pro campo de ataque, vai ser o Ibi, o jogador da Academia, segura ali por isso, segura, subiu o zagueiro Amaranhão, vai parado, o juizão marcou a falta pro Operário. Falta do Operário na intermediária aqui, né, o Henrique Gabriel fez aquela famosa cama de gato, né, sobre o jogador do Operário, e falta marcada, né, e sentiu o jogador do Operário, Reinaldo. Sentiu e sentiu muito o jogador Operário, e continua caído ali no gramado em em caminho de paca, Tatu caminha dentro, né, Isimar? Tatu, tá tudo bem, Reinaldo? E aí, falando nisso, eu quero mandar um alô aqui pra galera do YouTube, tá? É, do Facebook, muita gente já curtindo aqui, viu? Grande João Bosco, tamo aqui o Gerson Ramos, muita gente aqui curtindo, né? O Cláudio de Souza, Gilmário, é, muita gente, tá? O Genésio em Cuiabá, alô Nelson Farias da equipe Mil Gols à Frente. É, da Web Rádio Esporte na Rede MT. Então, aquele abraço e toda essa galera maravilhosa aí, curtindo a nossa transmissão, viu, Adnei? Nós temos aí, aqui, o... Vai, Reinaldo, até que eu puxe aqui. Bola batida pro campo de ataque ali pelo jogador Thiago Luiz e acabou ficando de graça com o Naldo. Prossegue, Silmar. É, quero mandar um abraço aqui também o Genésio Sávio. Nós temos aqui também o grande Ailton, né? O Ararinha curtindo aqui também. Grande ex-árbitro de futebol, o nosso grande, ele que é o Xuxa. Você conheceu o Xuxa? Conheci o Xuxa. Lá de Cuiabá, né, Simar? Cuiabá, grande, ex-árbitro grande árbitro de futebol, né, o exatamente. Xuxa. Muita gente aqui, o Mário Motax, tá? Jacilene. Muita gente mandando um alô pra gente aqui, tá? Então, muito obrigado aí, porque os torcedores aí, os simpatizantes da Web Rádio Portal MT, é a essência da nossa transmissão. Tá aí, o jogador dominou bonito ali, o jogador Matheus Batista dominou, a bola foi tocada aqui pela esquerda, Carlos Henrique correu, tentou alcançar por ali, chegou Henrique, correu, deu um balão pro cabo de ataque, a bola fica com o jogador que é Thiago Luiz, não perde ganho, fica com a equipe do Operário. Em vantagem chegou o jogador Luiz Henrique, levantamento pra grande área, subiu Naldo, deu um tapa nela, escanteio, anote comigo, galera, tempo e placar. No tic-tac da hora, no toque-toque de bola, anote comigo, galera. São decorridos aqui 36 do segundo tempo. Um pro Academia, zero pro Operário de Vaza Grande, que tem um escanteio lá pela esquerda. Daniel se prepara, camisa 10 para a cobrança. Ele deixou para que o jogador e o Thiago Luiz fizesse a cobrança pro Operário. Todo mundo no quintal do inimigo, lá vem Chumbo Grosso. Thiago Luiz, bola lá, viajou na grande área. Subiu por ali o atacante do Operário, David Batista. A bola acabou saindo em tiro de volta, Simar. É, tiro de volta, tiro de meta a favor da equipe da Academia, né? Eu quero mandar um abraço para alguém que está lá na cidade de Santos, São Paulo. Tá falando aqui, ó. Osmar de Souza estava falando. Estamos curtindo aqui a excelente transmissão da Web Rádio Portal MT aqui na cidade de Santos, São Paulo. Será que está curtindo aquela praia ali da região do Guarujá? São Vicente, alô, grande Osmar de Souza, aquele abraço, viu? E quero mandar também, ó, quem tá lá no Chapada dos Guimarães, Gilmário Alves, viu? Ele cara de Rondonópolis, tá lá curtindo aquela brisa maravilhosa de Chapada dos Guimarães, aquele abraço. Eles convidaram nós pra ir lá, né, quando fosse transmitir jogos lá, né, Simar? Exatamente, viu? Eu tô esperando aí o Nelson Farias da equipe Mil Gols à Frente, da Web Rádio Esporte na Rede MT, levar nós lá também em
Cáceres, né? Lá na Choupana, na beira do rio Paraguai, lá comer aquele peixe maravilhoso, né? E que bom, hein? Uma delícia, né, Silmar? Exatamente. E a bola não para por aqui, torcedor, deu as costas, lá vem o jogador da equipe do Operário, por aqui o jogador que é ele, número 7, Cauê, levantamento lá pelo direito, chegou forte a equipe, chegou por aqui o jogador da equipe, o jogador que é Candinho, ganhou a parada, a bola foi tocada pro campo de ataque, lá vem a equipe do Academia, dominou pra lá, pra cá, correu, passou o jogador que é Candê, bola batida! Chegada vapor ali, forte o ataque do Academia. É, chegou lá pelo setor esquerdo, né? Ali o Wesley Café que tocou para o jogador, o número, né? É o Cadinho, né? Cadinho da equipe da Academia, dentro da grande área, ele tentou cruzar, né? Mas chutou muito forte, a bola foi pela linha de fundo. Tiro de meta a favor da equipe do Operário. Sai o Operário, Matheus Barbosa correu, se apresenta, veio o campo de ataque, a bola foi tocada aqui pelo setor esquerdo com o jogador que é Carlos Henrique, meteu aqui no funil, aparece o jogador Maranhão, joga numa facilidade esse Maranhão também, hein, Silmar? Não, encaixou muito bem nessa dupla de ataque aí, Churran e Maranhão, né? Maranhão é um jogador muito experiente, né? Churran também chegou aí já para integrar junto ao Maranhão, ganhou muita experiência, encaixou muito bem essa dupla de zaga da equipe da Academia. E, na verdade, a Academia cresceu muito no Campeonato Mato-Grossense, viu, Renato? Lá vem o jogador que é Daniel, correu Daniel, dominou, tocou mais atrás, jogador Eduardo da equipe do Operário, chega, tenta chegar, tentava chegar, aparece o jogador da equipe da Academia, o Almer já ganhou, tocou lá pela esquerda, correu, meteu aqui no funil, aparece por ali o jogador do Operário, jogador que é Luiz Henrique, deu um tapa nela, a bola ficou a equipe do Academia aqui pelo meio, já vem um jogador que é Lucas ali pelo meio, Lucas tocou, cadenciou, tocou ali mais atrás, jogador que é Almer, dominou Almer, a bola foi tocada com o jogador Felipe, bateu prensado por ali, a bola bateu no árbitro por ali, aí tá irregular, né, isso, Mar? É, a regra fala, né, tocou no árbitro, o árbitro tem que dar a bola ao chão a favor daquela equipe que estava com a bola, né? Só lembrando aí, o autor do gol da equipe da Academia, o Lucas Luzi, né, esse aqui é o terceiro gol dele no Campeonato Mato Grossense, e ele que tem uma história fantástica, né, ele que vem e recuperou, né, ao longo do tempo, de uma diabetes, né? Então, que atrapalhava ele jogar futebol e o esporte proporcionou para que ele voltasse a restabelecer sua saúde, para você ver o que a importância da inserção do esporte na vida do cidadão, viu, Renato? É verdade, Simar. Bola tocada redondinha com o jogador que é ele, o zagueirão da equipe do Maranhão, sai jogando para a equipe da Academia de pé em pé, trocou com o Felipe, lá no setor defensivo, Almeida já dominou, ultraposta ali, divisória, vem para o campo de ataque, vamos nessa, que é boa peça, Bandinho correu, Cadinho bateu, aparece por ali o zagueirão da equipe do Operário, Alex Alves cortou a bola, fica com a equipe do Academia, tentou por ali pelo meio, a bola foi tocada com o jogador Douglas Varga, Henrique encheu o pé, bateu, ela cruzou toda a extensão da grande área e saiu lado de lá, em tiro de volta para a equipe do Operário. É, uma bola ali pelo setor direito, cruzada, né, chegou ali, cruzada pelo setor de ataque da equipe da Academia, né, cruzou dentro da área, mas a bola foi muito forte, foi pela linha de fundo, né. E só lembrando, Reinaldo, para você ver tanto que o jogo está tão páreo nesse momento, a principal jogada da equipe da Academia foi aquele do gol, né? Golaço que foi feito aí pelo Lucas Luz, né? No meio campo. E pro outro lado, tirou o pé do acelerador com as substituições que o Ariel Mamed fez no intervalo de jogo a equipe do Operário, né? Então, desestabilizou um pouco, a Academia aproveitou esse espaço que teve no meio campo pela equipe do Operário, esse espaço aonde a gente já havíamos falado, que no primeiro tempo urbanizou muito ali a equipe do Operário no meio campo, dificultando a saída de bola da equipe da Academia, né? Já no segundo tempo foi um pouco diferente, com as substituições aí que o Ariel Mamed fez no intervalo, o que aconteceu? Abriu-se o meio campo, a Academia soube aproveitar esse espaço, onde fez esse gol que vai dando aí a vitória parcial neste momento. Só lembrando, torcedor, que o jogo da volta será na próxima quarta-feira, às 15h30, onde o torcedor vai ouvir aqui pela Web Rádio Portal MT, será lá no estádio Presidente Dutra, na cidade de Cuiabá. Aí sim, sairá aí desses dois, quem irá enfrentar a União nas semifinais do Mato Grossense. No outro jogo, hoje às 19h, começa também das quartas-finais, a equipe do Luverdense recebe o Dom Bosco no estádio Passo das Emas. Às 19h, desse confronto, sai também o adversário do Cuiabá na semifinal do Campeonato Mato-Grossense.
Tá aí, galera, que você não perde um só lance, os comentários, análise deste segundo tempo. De 1 para a Academia, 0 para o Operário. Você só ouve aqui na web, nas OS dele. E o Simar Aranha trazendo as informações para você deste jogão de bola. Por aqui segue 1 para a Academia, 0 para a equipe do Operário de Várzea Grande. Estava por ali o jogador de Christian, já se recuperado, vai entrar em campo novamente por ali o árbitro da partida, arremesso para o Operário. Carlos Henrique já vem para o manual, para o chicote, pressão total do Operário, vai levantar o manual lá para a grande área, correu o levantamento da grande área, apareceu o Tio Ram por ali, Henrique sai com ela aqui pela direita, esse bateu para o canto de ataque, a bola fica com o jogador Eduardo com o dedo da equipe do Operário, esse bateu, deu uma chapada nela, meteu lá na esquerda, dominou por ali, jogador que é ele, número 17, Gutenberg, dominou bonito com a perna esquerda, correu, atrasou mais atrás com o jogador que é Ramon ali pelo meio, lá vem o zagueiro da equipe do Operário, acabou entregando de graça, a bola ficou a equipe do Operário, jogador que é ele, lá vem o jogador do Operário, Thiago Luiz aqui pela esquerda, correu, dominou bonito, lá vem o jogador operariano, Daniel abriu a esquerda, correu, levantamento da grande área, parece Churran, mete o cabeção nela, ela ficou a equipe do Operário, tentou uma tabela ali pelo meio, jogador do Operário no pé de ganho, correu, bateu pra fora! Chegou forte o Operário por aqui, no toque me toca, bola com o jogador Cauê, número 7, bateu, ele ainda desviou no jogador da equipe da Academia, e o juizão marcou escanteio, Simar. É, perdeu uma bela oportunidade, né, o jogador número 7 da equipe do, o jogador da equipe do Operário ali, né, ele que era o Eduardo, né, chegou ali o jogador do Operário, perdeu, né, uma bola cara a cara ali com o goleiro Naldo, chutou para fora ali, perdendo a oportunidade, na verdade foi o jogador número 17, né, o Gutenberg, que perdeu esse gol aí, claríssimo, viu? Vai mexer a equipe da Academia, viu, Reinaldo? Vai mexer o Academia, escanteio para a equipe do Operário com o jogador, bateu o Luiz, a bola viajou na grande área, aparece por ali o Thiago Luiz, apareceu o goleirão Naldo, abraçou a Deusa Branca, tentou o contra-golpe aqui pela esquerda, lá vem o jogador da equipe que acabou de entrar, o jogador Roberto correu, dominou com a perna esquerda, foi derrubado, falta dura por aí em cima. Falta dura do jogador número 7 da equipe o Cauê. Do Academia, ou da equipe do Operário, número 7, né? É o Cauê. Ele que fez uma falta muito dura aí sobre o jogador Roberto do Academia, né? Então, cartão amarelo aí para o número 7, o Cauê da equipe do Operário, viu, Reinaldo? Então, só lembrando, Reinaldo, o Academia mexeu, viu? Academia mexeu, entrou aí o jogador número 21, Roberto, no lugar do Douglas Vargas da equipe da Academia, então tá aí, é a substituição. Lá vem o jogador, que cartinha, a bola foi tocada com o jogador Henrique, invadiu a grande área, correu, bateu para trás, chegou forte na marcação, anote comigo o tempo e placar aqui na web. São decorridos aqui, 45 do segundo tempo, tá lá no placar, 1 para a Academia, 0 para o Operário de Várzea Grande, Canoep, sempre dá jogo a gol, aqui sempre tem emoção, no comando de Ilcimar, em nome de Boca Esporte, a loja mais completa em artigos e materiais esportivos de Mato Grosso, Brava Internet, conexões que aproximam, fica na Avenida Rio Branco, no centro de Rondonópolis. Informação. Tem pressa, sai jogando, informando. 7 minutos de acréscimo. Tá aí, mais 7 para você. Você, mais 7 minutos de acréscimo nesse segundo tempo. O Operário vem com tudo para tentar buscar o gol de empate. A bola foi tocada aqui. O jogador que é Matheus Barbosa abriu lá pela direita. O jogador que é Ramon. Lá vem a Ramon. Tentou por ali. A bola fica com o jogador da equipe do Operário. Com Gutenberg abriu aqui pelo meio. A bola foi tocada aqui. O jogador que é Luiz Henrique aqui no setor defensivo. Se aproxima, vem todo mundo. O Alex Alves tentou por aqui. Vai tentar levantar na grande área. Bola foi tocada por aqui, dominou o jogador que é ele, Thiago Luiz pelo meio, correu, abriu lá pela direita, Alex Alves, levantamento feito, a grande área, a cabeçada do atacante operariano David Batista. É, lá pelo setor direito, né, chegou lá o jogador da equipe do Operário que cruzou, ele que era o jogador do David Batista, né, aproveitou essa bola aqui e cabeceou rente ao travessão, né? Cara a cara com o goleiro Naldo aí, subiu muito bem, viu? Faltou acertar o gol, mas chegou agora o David Batista aí,
com perigo de gol, hein? Quase fazendo gol de empate, aonde o Academia vai vencendo pelo placar de 1-0 aqui no estádio do Interlopes. Bambiou, bambiou, mas não caiu. A bola ficou a equipe do Operário com o jogador que é ele, Carlos Henrique, lá pelo setor esquerdo, correu, dominou o Operário perigosamente dentro da grande área. Aparece por ele o zagueirão do Operário, Eduardo Koundé. A bola foi tocada, batida por campo de ataque, dominou na ponta da bota por aqui o jogador de Cauê, da equipe do Operário, recebeu a falta, carga por ali, tem pressa o Operário, Luiz Henrique já saiu jogando lá pelo meio, o jogador que é Eduardo Koundé, lá vem o zagueirão da equipe do Operário, sai jogando por ali pelo meio, a bola fica o jogador que é Thiago Luiz, de pé em pé, o Operário tenta tocar aqui no setor defensivo, bola tocada mais atrás ainda, vai saindo por ali o goleirão da equipe do Operário, a Genu já bateu pro campo de ataque, no pé de ganha, a bola fica com a equipe do Operário, com o jogador que é ele, número 20, Thiago Luiz, dominou, deu as costas, vai sair jogando, a equipe do Operário pressiona nesse segundo tempo, bola tocada com Carlos Henrique por ali, de pé em pé, chega o Operário com o jogador Cauê aqui pela esquerda, saiu o jogador Maranhão, cacicão da equipe do Academia, sai jogando aqui pelo setor direito, bola tocada com o Henrique aqui pela direita, ganhou a falta, foi derrubado, capotou o juiz e marcou a falta. É, o David Batista chegou aqui pelo setor direito, né, da equipe da Academia, na saída de bola calçou, né, derrubou aqui o Henrique Gabriel, que fez uma bela partida hoje, tá, e falta a favor da equipe da Academia, que vai vencendo pelo placar de 1-0. Vai levando a vantagem de jogar pelo empate na próxima quarta-feira, no jogo da volta das quartas finais, lá no estádio Presidente Dutra, onde nós vamos estar lá, né, Renato? Estaremos lá, né, Yusimar? Sim, com toda a equipe Web Rádio Portão MT. Saiu o cartão amarelo para o jogador da equipe do Academia, o 21 é o Roberto, não é isso, Yusimar? É, o Roberto, né, cartão amarelo pro jogador Roberto, fez uma falta aqui na intermediária do jogador da equipe do time do Operário, então tá aí, Roberto, cartão amarelo, a bola rola. A bola rola aqui, Yusimar, agora eu achei interessante o Cleitão de boné, o cara do Operário arrancou o boné dele, Yusimar, e a torcida chiou por ali. É, um lance inusitado, né, o preparador físico da equipe da Academia aqui, o jogador achou ruim com ele tirou o boné do preparador físico da equipe do Operário, né? Mas é bastidores de jogo, viu, Reinaldo? É verdade. É bacana ver um lance desse também, né, Simão? Olha a torcida do Academia incentivando o Academia. Arremesso para a equipe do Academia aqui pela direita. Já vem o jogador da equipe da Academia para a cobrança aqui pela direita. Se prepara aqui o jogador que é 21, Roberto. Na arremesso já cobrado, favorecendo a equipe da Academia. Tentou por ali, chegou o jogador do Operário, Alex Alves. Tocou nela, arremesso para o Academia sem pressa alguma. Ele vem cozinhando o galo aqui pela direita. Já vem para o manual, favorecendo a equipe da Academia. O juizão pede para que ele faça a cobrança do manual aqui pela direita, favorecendo a equipe da Academia na frente por 1-0. Bola atacada por campo de ataque, chegou por ele o jogador que é Carlos Henrique, tocou nele, arremesso novamente para o Academia aqui pela direita. Agora Henrique que vem para a cabrança, Henrique e Gabriel correu, já repõe bola tocada aqui pela equipe da Academia, tentou por ali, meteu no meio das canetas, correu, levou, aparece por ali o zagueiro central Ramon, ganha da parada, bola foi batida por campo de ataque, sai jogando a equipe do Operário. Matheus Barbosa dominou, ligou lá pela esquerda, tio Hans chegou na cobertura, saiu jogando com o goleiro que é Naldo, este bateu pro canto de ataque, a bola fica com a equipe do Academia, bola fica no Perdiguinha, fica com o Operário de Várzea Grande. Matheus Barbosa já dominou, lá vem pelo meio, correu, tocou lá pela esquerda, lá vem o jogador do Operário Gutenberg, correu, levantamento da grande área, fica com o goleirão Naldo, saiu e abraçou a deusa branca, 0-0 o placar neste segundo tempo, aos 40-51 já do segundo tempo, e o Simar prossegue, 1 para o Academia, 0 para a equipe do Operário. Seu campeonato mato-grossense de futebol aqui na Web, sempre dá jogo em nome de Boca Esporte. Apita o árbitro, uai, não terminou por aí o jogo ainda não, a falta mais dura por aí, Simar. É uma falta muito dura ali do jogador número 16 da equipe do Operário, né? Ele que é o Luiz Henrique, em cima do Henrique Gabriel. Falta muito dura, o banco de reserva da Academia pediu até uma expulsão, né, Reinaldo? Mas o árbitro ali preferiu aplicar um cartão amarelo, mas foi uma falta muito dura, né? Sobre o jogador, e reclama muito sobre o lance a equipe da Academia.
Tá aí, tá por ali, ainda caído o jogador da equipe do Academia. Nesse segundo tempo, galera, aos 52 minutos do segundo tempo, prossegue 1 para a Academia, 0 para a equipe do Operário de Várzea Grande. Qual a tona da partida, Ilcimar? A tona da partida é que nesse lance aí, que os jogadores da Academia se revoltaram, né? Uma jogada muito dura, até acredito que seria aí passivo de cartão vermelho, viu, Reinaldo? O jogador Henrique Gabriel estava de costa, chegou lá o número 16, o Luiz Henrique, e entrou por trás de carrinho, né? Sente muito o Henrique Gabriel, portanto, eu acredito que esse lance poderia sim ser de cartão vermelho, viu? Mas amenizou aí o árbitro Rafael Odílio e reclama muito, muito mesmo a equipe da Academia, viu? Eles continuam lá no gramado, os jogadores sendo atendidos, jogadores do Operário, que é que se levante rápido. Ele acha que está fazendo cera o jogador da Academia. É, mas né, não tem como, né, esse lance aí, o jogador levanta rápido, né, até porque a própria regra de futebol fala, né, o jogador quando está de costa e um carrinho que atinge, dependendo da intensidade, seria cartão vermelho, né, mas amenizou nesse lance aí o árbitro Rafael Odílio. O Ronaldo Ortega está revoltadíssimo ali com o goleirão da equipe do Operário. Olha lá, agora ele vai dar cartão amarelo ali para alguém do banco, né? O árbitro ali, o Rafael Odílio. Cartão vermelho para o preparador de goleiro, Babinha, né? Ele não deu cartão vermelho para o jogador que causou, né, causou toda essa revolta, mas deu cartão vermelho para quem reclamou que estava no banco da equipe da Academia. Mas segue o jogo, né? Vamos ver agora, porque já extrapolou os 6 minutos que ele deu aí, os 7 minutos, né? Nós estamos aí com 53 minutos, já 2 minutos a mais. Vamos a ver mais, quanto, né, que ele vai crescer aí. É, 54 do segundo tempo. Permanece 1 para a Academia, 0 para o Operário. Esse é o Campeonato Mato Grossense. Bola toca do jogador que é Roberto com a perna esquerda. Meteu ali no meio, correu. Aparece o jogador do Operário. A jogadora do Operário já veio. O jogador que é ele, Thiago Luiz, correu, tentou por ali. A bola no pé de Gan. Fica com a equipe do Academia. Deu as costas, vai só jogando o Almer. Tocou mais atrás com o jogador que é Maranhão. Apita o árbitro. Fim de jogo aqui no Lutero Lopes. Vitória maiúscula da equipe do Academia diante do Operário por 1-0 aqui no Lutero Lopes. O torcedor da equipe da Academia faz a festa aqui no estádio Lutero Lopes. Um princípio de tumulto por ali, cima. É, quem perdeu reclamou e não gostou, e quem ganhou, né, não aceitou também os empurra-empurra ali. Portanto, chega ali o policiamento, né? Um princípio de tumulto aqui no estádio Lutero Lopes. Então, o policiamento já entra, a galera do Deixa Disso ali também. Portanto, ali a galera do Deixa Disso da equipe da Academia tirou o jogador da Academia, que também entrou ali no bate-boca, né? Portanto, já tudo tranquilo aqui, viu? Só lembrando, Reinaldo, que a gente até falou desse lance aqui da arbitragem no final do segundo tempo, em cima do Henrique Gabriel, que sai ali mancando o Henrique Gabriel. Eu até achava que era para cartão vermelho, mas a gente se levar a condução da arbitragem até o final da partida foi muito bem. A Fernanda Krieger acertou um lance que foi decisivo e crucial ali nesse segundo tempo. O árbitro sempre marcando os cartões de forma correta. Apenas esse lance aí, né? Um lance isolado que ele poderia, mas também não iria, porque já no segundo tempo, já no finalzinho dos acréscimos, não iria possivelmente aí influenciar no resultado da partida, mas uma excelente arbitragem aqui hoje no estádio Lutero Lopes. E lembrando também, nós temos que enaltecer a entrega, né? E o pau pegou lá, viu, Renan? O pau pegou lá fora, hein, Silmar? Lamentável. É, o torcedor, o bicho pegou lá no fundo lá. O policiamento tem que chegar lá pra, né, apaziguar a situação. O bicho pegou lá atrás, né? Os jogadores tudo naquele clima quente, né? E com isso, as coisas já estão sendo apaziguadas por lá. O bicho pegou por lá, Silmar. Silmar tá filmando alguns detalhes por aqui. Não, enquanto a gente fala que o bicho pegou, eu quero também enaltecer, Reinaldo. Vai só observando os lances aí, né? Eu quero só enaltecer aqui, tá? A entrega dos jogadores da Academia, principalmente no segundo tempo. Quando eu falava no intervalo que o treinador Edilson Júnior, ele tinha que dar aí um nó tático, tá? Teria que dar aí um nó tático
no Ariel Mohamed, assim, o Ariel Mohamed, ele possibilitou para que o Edilson Júnior pudesse fazer isso na equipe da academia. Por quê? Quando ele tira o jogador no intervalo, o Leonardo e também o Gercinho, que era o que avançava no primeiro tempo ali, segurando a equipe da academia no seu sistema defensivo, quando ele tirou, a equipe do Operário, ele se abriu o meio campo ali. Abriu, perdeu essa ofensividade, tá? Esses mesmos substitutos não conseguiram promover a mesma intensidade do que foi no primeiro tempo, abriu esse meio campo. A equipe da academia já passou a marcar forte também, o inverso que foi no primeiro tempo, que o Operário marcou forte nesse meio campo. E a equipe da academia no segundo tempo realmente fez essa marcação muito forte nesse segundo tempo e passou a tomar conta do jogo. Tanto é que o gol saiu lá no setor direito, numa bola que foi falta a favor da equipe do Operário. Eles tentaram cobrar essa bola, não aérea, e sim por baixo, dentro da grande área. Assim não deu certo, chegou o jogador Felipe roubando essa bola e em velocidade, pelo setor esquerdo, lançou o Jefferson Maranhense, que até aquele momento estava na partida, e o Jefferson Maranhense adentrou a grande área, né? De cara a cara com a Genô, chegou aí o defensor da equipe do Operário e travou essa bola. Mas a bola voltou, né? A bola retornou ali no bico da grande área, na meia-lua. E quem estava lá para bater, fazer essa cobrança aí com o pé esquerdo? O número 5, Lucas Luzi, ele que fez esse golaço no ângulo do goleiro Agenor, aí decretando essa vitória da equipe da academia. Academia no segundo tempo realmente sobressaiu sobre a equipe do Operário. As substituições que o Ariel Mohamed fez pela equipe do Operário não se surtiram efeito. O Operário ele praticamente caiu o seu rendimento que foi do primeiro tempo. E até quando saiu o gol, para tentar fazer essa correção, o Ariel Mohamed fez duas substituições. Mas até então já não teve mais essas oportunidades de avançar sobre a equipe da academia, porque a academia saía para o jogo a toda hora. Então, assim, a academia no segundo tempo foi outro time. Vale ressaltar aí a estratégia que o Edilson Júnior e ele fez nesse segundo tempo para vencer pelo placar de 1-0. A academia agora vai na próxima quarta-feira, lá na cidade de Cuiabá, no estádio Dutrinha. Era para ser no estádio de Souza, só que aí marcou para o estádio Dutrinha porque será um jogo um jogo onde várias imprensas estão lá. E no Dito Souza tem dois refletores lá que atrapalham a visão de quem faz as imagens, né? Então o que acontece? Não agradou o horário também à diretoria do Operário. Por quê? O jogo à tarde, poucos torcedores vão, porque quarta-feira o povo está trabalhando. E o Operário é acostumado a jogar dentro de casa, né? Que é o Dito Souza, que não é o Dutrinha. Mas, jogo marcado, definido para a próxima quarta-feira, e a academia agora embarca, né? Embarca já para a capital Cuiabá, para enfrentar o Operário no jogo da volta, jogando pelo empate, né? Um jogo de muita estudo nesse momento, até porque vale vaga para a semifinal. E o vencedor daqui enfrenta a União, que espera, né, já classificado para a semifinal, espera o vencedor daqui. Ou a academia, ou o Operário, e no outro jogo, né? Hoje começa aí também a abertura das quartas de finais, o Luverdense recebe o Dom Bosco lá no estado de Passo das Enas. O vencedor desse jogo, entre Luverdense e Dom Bosco, vai enfrentar o Cuiabá na semifinal, e assim, né, nós vamos aí, em nome dos nossos anunciantes, Boca Esportes, a loja mais completa em artigos esportivos de Mato Grosso. A Boca Esporte, que fica na rua Arnaldo Estevam, frente à Caixa Econômica Federal, no centro de Rondonópolis. Quero mandar um abraço aí para o Boca, grande parceiro aí das jornadas esportivas da Web Rádio Portal MT. Brava Internet e Conexões que Aproximam. Fica ali na Avenida Rio Branco, no centro de Rondonópolis, esses dois parceiros, né? E sempre aí conosco, há 4 anos já, a Brava Internet, nessa grande parceria, Reinaldo. Então, resumimos aí o que foi o jogo de hoje, né? Tanto no primeiro tempo quanto no segundo tempo. Vitória da equipe da academia, que dorme tranquilo, agora prepara para ir à capital, né? Tá aí, torcedor, da minha parte, um forte abraço, Silcimar. Foi um prazer, novamente, trabalhar com você em mais uma jornada esportiva, na bela vitória da equipe do Academia por 1-0 frente à equipe do Operário de Várzea Grande. Da minha parte, forte abraço. Yusimar, uma boa noite a todos. Fiquem todos com Deus, que é a melhor companhia. Bye bye, galera. A gente se vê, a gente se fala por aí, Yusimar. Aquele abraço do torcedor. Então, aquele abraço aí a todos aí, aos torcedores, simpatizantes da Web Rádio Portal MT, que curtiu nós no YouTube, curtiu também a gente no Facebook aí.
tá? No dia de hoje. Você que está curtindo ou curtindo nós, curta e compartilhe aí para que você possa aí receber as próximas transmissões nas redes sociais do nosso Campeonato Mato Grossense. Aquele abraço a todos vocês que mandou aquele recadinho, aquele alô. Eu até peço desculpa, né? Porque nosso WhatsApp aqui bombando. Manda um alô pra gente, né? Então, já eu respondo vocês com todo carinho aí. E nos encontramos na próxima quarta-feira, viu? Às 15h30, lá em Cuiabá, viu, Reinaldo? Vamos pegar voo para Cuiabá, né? E transmitir essa partida de lá do estádio Presidente Dutra, no jogo da volta entre Operário e Academia joga por empate. Aquele abraço, torcedor, e retornamos aí na próxima jornada esportiva, se Deus quiser. Até lá! We'll be right back.